Salve, salve família, bem-vindos a mais um Flow, eu sou o Igor. Hoje eu vou conversar com o senador Alessandro Vieira. Obrigado por vir aí, cara. Obrigado pelo espaço. Pô, é, tem um monte de coisa aqui pra gente falar, fiquei sabendo aí que tu tava meio... Na verdade, tu que ajudou a viabilizar a CPI da Covid, ajudou Isso. no auxílio emergencial. Mas grande parte da nossa conversa hoje aqui vai ser PL 2630, tá? Isso aí. Que é o famoso que chegou pra galera e todo mundo conhece como PL das fake news. Foda okay, eu já anotei coisa pra caralho aqui pra gente falar sobre isso. Deixa eu ver o emblema aí, Janzão. <laughs> olha, ele tá sorridentaço, olha lá, ó. Caraca. Maneiro. É, se você tá assistindo aí e você quer resgatar esse emblema, é muito fácil. E de graça também. Tudo que você precisa fazer é entrar em nv99.com.br barra resgatar. E usar o código Alessandro Vieira, tá bom? É, tem 24 horas de fazer isso. Depois a gente para de emitir esse emblema e só vai ter acesso quem resgatou nesse período de 24 horas, tá bom? É, você também pode mandar mensagem para a gente que a gente lê aqui no final. Se mandar um texto, mas você pode mandar um áudio ou um vídeo também. E aí é mais legal que a gente vê a carinha de vocês ali, ou no mínimo ouve a voz, tá bom? É. Se você mandar um texto, fica meio sem gração, porque esse é eu que vou ler. Então, não é. Você já ouviu a minha voz o programa inteiro. Então manda um vídeo aí, manda um áudio, alguma coisa assim, que a gente põe aqui, tá bom? É basicamente isso. O link tá pra plataforma, tá bem aí fixado nos comentários da live. E aí, pra quem tá só ouvindo, é nv99.com.br barra flow, beleza? É isso. Alessandro, cara, você é senador desde 2018. Você foi eleito em 2018? Eleito 2018. É, por ser isso Isso. Né? Com uma votação sinistra, né? um quarto do, da galera lá votou em você. Isso, sem nunca ser político, É isso, não que, era eu te perguntar. isso que eu te perguntar. Eu sou daqueles que entraram na, na, na onda de 2018 de renovação, gente que não tem conexão com partido político, não é de família política, mas queria fazer alguma diferença na, na sua sociedade, enfim, na sua comunidade. Rolou, o pessoal acreditou bastante na proposta e a gente está aí quatro anos já. Pois é, muito. Muito louco como, como um cara que não tem um passado político, uma família que vem da política e tudo mais, senador logo de cara. O é, que, que, é, que, que tu estava pensando? O lugar que dá mais impacto. É. é foi, uma, foi uma conta bem objetiva. Onde é que eu consigo fazer mais diferença? Na Câmara dos Deputados, 513. No Senado, 81. Mandato de oito anos. Então você tem um alcance e uma independência maior para trabalhar. E acho que o raciocínio estava correto. Acho que a gente tem ali no Senado hoje. Talvez a maior, maior potencial de mudança no Brasil vai estar no Senado. Entendi. Bom, é uma boa. Bom, o, o, a ideia é boa, mas também é arriscada, né? Porque é, não é, não é eu suponho que não seja muito fácil ser senador, né? Ser eleito senador. E aí, cara, é, tu teve lá o lance do, do CPI da, do, da CPI da Covid e tal? Essa, como é que foi esse trabalho aí? Como é que tu como é que tu, que que tu, com quem tu teve que conversar? Por que que te motivou? Como é que foi essa parada aí? Não, a CP da Covid surge da, da inércia dos órgãos de investigação. Então, a PGR, que é a Procuradoria-Geral da República, sequestrada politicamente, o cara não faz nada, o Procurador Augusto Aras. Inquérito atrás de inquérito sendo arquivado, nenhuma iniciativa. O governo sem comprar as vacinas na velocidade que a gente queria, a CP era uma necessidade. E como o presidente, que ainda é presidente hoje, o senador Pacheco, não instalava a CPI, eu tive que ir ao Supremo, junto com o senador Cajuru de Goiás, foi o único que teve coragem também de pegar essa, essa cruz. A gente foi lá, o Supremo obrigou a instalação e o resto do pessoal assistiu. Coragem? Por que você acha que precisava Porque de coragem? Porque quando você mexe com sistemas políticos que estão enraizados, sempre tem consequência sempre tem. E também entra muito nisso. Como você não tem vinculação política, não tem rabo preso, aí você faz, você acha certo. Fica mais fácil. É, suponho que sim. Gosto de acreditar que sim. É, teve também um, um, uma atuação ali no auxílio emergencial. Isso. Como chegou lá e o que, que tu fez para mudar? O auxílio emergencial chegou para gente naquela agonia da pandemia. Eu cheguei como relator no Senado. A gente recebeu um, um projeto que atendia 20 milhões de pessoas e entregamos um projeto que atendeu 70 milhões de pessoas. Esse é o tamanho da diferença. E você conseguiu articular com todo mundo, ouviu bem a sociedade, os técnicos. Foi a, foi a fase, por incrível que pareça, em plena pandemia, o menor indicador de pobreza da história do Brasil foi durante a, o auxílio emergencial. E hoje você tem um novo Bolsa Família, algumas coisas que estão acontecendo que vão buscar mais ou menos aquela experiência. Faz bem para a economia, resgata a cidadania, foi um, foi um grande trabalho. E aí tem o lance da, da primeira versão do da PL das fake news, né? Foi tu que tu que propôs, não é? Tá. E o que, que o que, que te motivou para dar uma atenção essa atenção toda para para esse assunto? A, a consciência do tamanho do problema que você tem hoje em redes sociais. É, eu sou delegado de polícia de carreira, né? então uma das coisas que eu fiz na polícia foi delegacia de crimes cibernéticos. Então essa coisa que hoje você vê muito na mídia, estupro virtual. É, roubo de dados, essas coisas todas, eu já vivenciava há dez anos atrás. E não é fácil lidar com as empresas, que as empresas não ligam para isso. Elas ligam para o fluxo e para o lucro delas. Uhum. Então esse foi um ponto. O segundo ponto foi a grande interferência que você teve do algoritmo em eleições fora do Brasil. Mais até do que no Brasil. O pessoal atribui muito a eleição do Bolsonaro a redes sociais, mas na realidade não. Você tinha uma frustração muito grande do brasileiro. E ele foi o cara que vestiu a camisa que merecia o voto dessa frustração. Mas ele também estava profundamente envolvido, assim. Ele entendeu como funcionava as redes a sociais, internet, no sei, Os grupos que. de WhatsApp. E os grupos de WhatsApp. É. Essa é a grande coisa. Hoje ele migrou mais para Telegram, mas, mas naquela época o WhatsApp. WhatsApp é um serviço de mensageria, mas na verdade ele funciona como mural, como se fosse uma rede social. Você faz comunidades, você faz grupos, você faz lista de transmissão. E você consegue fazer ali um giro rápido de informações. E a tendência natural é você cada vez mais se agregar na sua bolha. Então, conhecendo essa, essa realidade, como eu já conhecia por conta do trabalho, ficou muito claro: olha, tem que legislar sobre isso. Uhum. O mundo estava começando a legislar naquela época. Uhum. A nossa proposta Verdade. é muito básica, muito objetiva: acabar com conta falsa, acabar com, com impulsionamento ou publicidade não, não anunciada, não, não divulgada, e as redes de, de transmissão também não divulgadas. Essa era a coisa, são as ferramentas da desinformação. Tá, pera aí, não tem uma linha falando de conteúdo no projeto. Tá, uma linha. Mas aí, se, olha só, é... ok, é que isso daí, vamos lá, é, é pelo menos para, talvez seja complexo para as pessoas entenderem. Você falou três coisas aí que são os focos, na tua opinião, da, do, do da pele. é Cara, isso aí, com a tua vivência no, no, nos crimes cibernéticos e tudo mais. É, que te indicaram esse caminho, eu suponho. Sim, sim. Né? Tá. E, cara, mas assim, na PL, no texto que é hoje, que é muito diferente do que você propôs lá no começo, é, tem muito mais coisa do que isso aí que está falando. Isso. Então, vamos lá. É, você falou que não tem uma linha sobre conteúdo. Isso. Mas tem um monte de coisa que reverbera no conteúdo, por exemplo. Sim, sim. Você tem, mas o usuário individual reverbera em favor do usuário. Como é que roda ah. hoje? Hoje, se o YouTube quiser, enfim, se a Meta quiser derrubar o seu conteúdo, ela vai derrubar e tchau. Verdade. Você não tem direito de defesa. Ela não precisa justificar por que, que ela fez isso. Ela Verdade. só coloca violação aos termos e tchau. Só que hoje a nossa vida, inclusive econômica, está na rede. O que que o PL traz? O PL traz uma garantia para o usuário. A derrubada de conteúdo, de perfil, tem que ser fundamentada pela rede. E ela tem que dar um prazo de defesa, tem que abrir uma instância de defesa para você pedir uma revisão disso. Uhum. Isso hoje não existe. Os caras derrubaram já perfil de presidente dos Estados Unidos, sem direito à defesa. Essa é a mudança que você tem para o usuário individual. Agora, para o cara que faz publicidade, para o cara que, que usa impulsionamento, aí muda. Porque você precisa ter esse impulsionamento divulgado, você não pode usar mais contas eh, fantasma, contas falsas. Isso muda muito. O que acontece? Você entende disso muito mais que eu. Se eu boto uma rede de robôs para curtir as minhas postagens, o algoritmo entende que eu sou importante e me dá mais alcance. Uhum. Essa máquina começa a rodar e depois ela fica orgânica, mas ela começa artificial. É importante para o usuário final, especialmente para o cidadão comum, ele saber que existe esse impulsionamento. Mas, olha, alguém está pagando para você ver isso aqui. Não é porque o negócio é legal, que chegou na sua mão ou porque é verdade. Essa, essa é a grande sacada do, do, do que a gente trabalhou lá atrás, ouvindo muita gente técnica, que era não entrar na armadilha do conteúdo, discutir o que é verdade e o que não é verdade. Isso não cabe fazer uma lei, não tem como fazer uma lei. Previamente eu vou dizer se você vai falar a verdade ou não, não tem como. Só Alexandre Moraes, que consegue adivinhar às vezes, mas, tirando ele, ninguém consegue. Você só consegue fazer a prevenção das ferramentas. Para quê? Para que fique valendo o que está na Constituição. Liberdade de opinião, verdade de anonimato. Eu tenho que ter direito de localizar você se você cometeu crime. Hoje isso não é garantido. Então é, a gente mexeu nas ferramentas, claro que depois o projeto andou muito, ele ficou na gaveta um tempão. Uhum. O deputado Orlando Silva tirou da gaveta, enfim, relatoria, já fez várias versões. Eu dei uma olhada agora na última versão do relatório, realmente acrescentou uma série de coisas, mas ele continua sem invadir a liberdade de opinião. Você não chega na, na, na regulação do que você pode ou não pode postar. Ele estabelece, ele sugere um dever de cuidado para a empresa. Diz olha, se você foi alertada sobre o conteúdo e você continua dando vazão, você vai responder junto. E essa talvez seja uma coisa importante de se fazer. Lá atrás, quando surgiu a internet, naquele espírito de internet livre, um espaço aberto, você teve tanto aqui como nos Estados Unidos regulações parecidas. Aqui é o artigo 19 do Marco Civil da Internet. A empresa não é responsável. O responsável é o produtor de conteúdo. Uhum. Só que hoje nós sabemos que a empresa não é neutra. Ela impulsiona, ela direciona, ela estabelece sistema de recomendação. Quando ela faz isso, ela se responsabiliza pelo conteúdo. Então, essa é a mudança que a gente quer fazer. A empresa assumir a responsabilidade por aquilo que ela está fazendo. Tá. Eu suponho que colocar isso no papel, na forma de lei, é muito difícil. Sim. Porque, ah, vamos lá, eu li, eu, eu li bastante coisa, anotei um monte de coisa, conversei com. com, com... Pessoas afetadas, conversei com, com o professor Gustavo Borges, que, que lida muito com isso daqui também. É, e cara, tem uns pontos ali que, assim, o que você tá falando aí é até legal. Mas o que acontece? Tem umas paradas que ficam muito abertas. Por exemplo, é, no artigo 6 lá, tá falando sobre a plataforma é, ela, ela pode ser punida no caso de um. De um conteúdo problemático, né? Sim. Que é, talvez tenha a ver com isso que você falou aí agora. Isso. É, hoje, o, a coisa funciona, e aí você me corrija se eu estiver errado, mas hoje a coisa funciona assim: é, é um, existe um conteúdo problemático, é, aquele conteúdo problemático é denunciado, as pessoas percebem que ele existe, denunciam e tudo mais, e a plataforma tem que tirar ele do ar, porque alguém decidiu que precisa tirar ele do ar. Lá dentro. Isso. Isso. É, e aí vai passar a ser uma parada que ela tem que tirar do ar. Na verdade, ela, ela, ela é punida pela existência daquele conteúdo. É isso? Só depois de notificação. Mesmo na última versão do relatório do Orlando, só existe essa responsabilização pós-notificação. Porque a notificação é a certeza de que a empresa sabia. A empresa tá. sabia que tinha conteúdo. Vou dar um exemplo concreto lá de trás. Teve uma época que rolava um negócio chamado Desafio da Baleia Azul na internet. Uhum. Que era de automutilação de crianças. Uhum. Isso lá atrás, esse conteúdo permaneceu nas redes indefinidamente. Esse é o tipo de situação que justifica você informar plataformas: olha, você tem conteúdo problemático, você tem que tomar um cuidado a mais. E dentro desse cuidado a mais, fazer retirada de conteúdo, remoção, sempre com direito de defesa para o usuário. Isso me parece fundamental, porque o alcance é muito grande. Não dá para eu pegar e jogar tudo nas costas da justiça, no sentido de olha, quem achou ruim, vá à justiça, a justiça vai fazer uma ordem. Na vida real não acontece. Na pele tá escrito pós notificação, notificação. Pós, notificação. pós tá. notificação. Tá bom. Vou deixar anotado aqui. Que isso é importante na minha opinião. E cara, assim, aí tá legal. Existem esses conteúdos que eles são claramente problemáticos, como Sim. esse da baleia azul, isso aí é claramente problemático e Bom, foi isso foi em que ano, cara? Isso faz um tempão, né? faz um tempão faz eu, eu, eu acho que hoje as coisas estão muito melhores assim do ponto de vista de como as plataformas elas se autorregulam. acho que está muito melhor é... eu ano passado eu, eu soube que, que elas já tão, prestam muito mais atenção nas coisas é... mas cara existem coisas que elas não são necessariamente elas não são tão claras assim né e, e quem é que quem é que cuida desse tipo de coisa quem é que qual que é o órgão quem que é o cara que vai olhar e vai e vai ser o cara que, que põe em efeito esse tipo de coisa. Isso, isso é muito interessante. É, na versão que, que, enfim, na última versão, o Orlando tirou isso, mas na Eu anterior vi. tinha uma espécie de autoridade independente. Que a galera estava chamando de Ministério da Verdade. Ministério da Verdade. Mas quando você olhava o que estava escrito lá, não tinha nada a ver com o Ministério da Verdade. Era o órgão que vai receber, ou era o algo que receberia, os relatórios de transparência das empresas. Você cria algumas obrigações na lei. Você tem que dar publicidade para o que você faz, está moderando conteúdo, está moderando como? Qual é o volume, como é que é, qual é o critério, como é que isso acontece? Tem que ter alguém para receber esse relatório. Pode ser o CGI, que já regula a internet no Brasil, pode ser a Anatel, que tem muita gente falando sobre isso, ou pode ser uma autoridade nova. O que, é que eu sugeri para o Orlando, e sempre respeitando o espaço de construção, que é da Câmara dos Deputados agora. Se for criar alguma coisa, cria com a composição paritária e com a sociedade participando. Não joga no colo do executivo porque sempre vai ter uma, enfim, um viés. viés ideológico. É claro, se você jogar no executivo não tem como. Sim. Então você tem que fazer uma coisa mais independente É interessante. Talvez vinculado ao Congresso, não sei. Pode funcionar bem, mas não pode entrar na discussão de conteúdo. Tudo que você tem dentro do projeto de lei, quando fala em conteúdo, fala vinculado aos termos de uso da plataforma, que é o que eles já fazem. Uhum eu coloco uma camada de segurança para os usuários, olha, você vai ter direito de defesa, você vai saber por que, que derrubaram o seu conteúdo, mas ele só vai cair se for em desacordo com o termo de uso que você assinou junto com a plataforma. Uhum. Fora disso, justiça. Justiça você não pode, constitucionalmente você não pode tirar nada do alcance da justiça. Mas é sempre dentro de um passo a passo. Então, assim, se você tira um pouco o preconceito com o projeto, no sentido, porra, vão, vão, vão tumultuar o meu trabalho, vão cercear minha liberdade. E para para ver o que, que ele tem de verdade, você percebe que você tem proteção ao usuário, você tem obrigação para cima das empresas que o é dinheiro para caramba, já tem condições de controlar tudo, controlam tudo, mas controlam como eles querem. O cara diz: Eu não quero um órgão independente brasileiro fiscalizando nada, mas você aceita a multinacional fiscalizando? Felizão. Aí tá bom para você. Parece a Dilma reclamando quando hackearam os, os e-mails dela do Gmail. Você apresenta é presidente da República, usa Gmail? Pô, como é que você quer sigilo no seu e-mail? Tem. Então, assim, tem algumas coisas que, que é muito... É, esse desconhecimento do que, que é hoje a internet. A internet é um super negócio, ele é totalmente enviesado de acordo com interesses econômicos e eventualmente ideológicos. Hoje você tem alguns estudos nos Estados Unidos mostrando um viés ideológico de algumas plataformas mais progressistas na campanha Trump-Biden e que agora tem uma reversão com o com Musk comprando o Twitter e jogando para cima as regras todas. Né? Então... Mas na lei, no, no PL, é, tá muito em aberto esse lance de quem vai regular essa parada. Tá, mas tá assim, tá super em aberto. Ao ponto de... Isso é muito importante. Isso é um ponto muito importante que eu acho que, inclusive, é, precisa ser conversado antes de aprovar essa parada aqui. Porque se a gente, se a gente coloca... se Tá bom, a gente aprova que tá escrito assim. A ser regulamentado, alguma isso. coisa assim, não é? significa que a gente aprova isso aqui primeiro, depois a gente vê que quem é que vai regular essa parada aqui, vamos legislar de novo para ver quem vai regular isso aqui, não sei o quê. Para mim, é, eu te, eu te é muito estranho. Que isso, que quando você diz regular depois, pode ser decreto. Pode ser só o executivo regulando. Exatamente. Então, assim, é, eu acho que o, com toda boa, boa fé, com toda boa intenção, o deputado Orlando avançou muito em uma uhum. série de fatores e quanto mais você avança, mais você tem que negociar. E vai virando a coxa de retalhos. Quando você está legislando sobre uma coisa complexa, o ideal é você falar o mínimo possível. Objetivamente, os pontos que são fundamentais. Uhum. O que é, que é fundamental? Eu não posso ter conta falsa. A plataforma tem que identificar quem é o usuário, para fins de responsabilização futura. Eu não posso ter rede de robôs não identificadas e a dona Maria achando que aquilo é um super sucesso, quando na verdade é um cara que pagou para ter usuário indiano. Uhum. Então, essas coisas objetivas elas já geram um grande impacto. Na minha visão, um impacto suficiente. Se você consegue consenso para avançar em outras coisas, de transparência, está massa. Transparência de algoritmo, a Europa está falando muito sobre isso. Hum. É uma coisa sensível, porque é, é o coração do negócio do cara. Que Exatamente. transparência é essa? Ele vai Quem dar a vai acessar a... isso? Isso. Né? Então, assim algumas coisas têm uma sutileza que talvez você não consiga legislar. E aí cai para a autorregulação das empresas, aquela coisa toda. Mas eu não posso transferir para uma plataforma estrangeira. O direito de, de, de definir o que, que é visto e o que, que não é visto no Brasil. Eu não posso fazer isso. Porque a gente sabe, de novo, você sabe mais que eu, o cara derruba seu alcance ou levanta seu alcance como ele quer. Não é uma coisa é, é, palpável, uhum. né? impressa auditável para citar Jair Bolsonaro. Né? Não é. É uma coisa aleatória. Tem uma série de vieses ali e o usuário final é quem menos sabe. A gente tem que proteger, porque hoje assim, a nossa vida está no ambiente digital. Você não tem mais aquela coisa, não, não gosta, desse troço, não quero saber. Não tem, o seu banco é digital, o seu trabalho é digital, o seu entretenimento é digital. Não tem alternativa. Eu tenho que educar essa população e tenho que proteger num certo nível, naquilo que uma democracia permite ter proteção. Porque depois, num certo limite, é o direito da pessoa, até de se dar mal, a pessoa tem direito. Sim. É Interessante, você falou, parafraseando aí o Bolsonaro do impresso auditável, porque tem um, tem um outro artigo porra, que eu anotei, mas sei lá, cara, é artigo pra cacete, é, que fala sobre as, a, ataques e que, que, assim, acho que é o risco sistêmico. Risco sistêmico, isso aí. Ou ainda estamos no dever de cuidado. É, que fala sobre, vamos lá, é, as plataformas precisam agir no, no caso de um ataque ao Estado Democrático Estado de Democrático Direito. Isso. E ao, sei lá... A lisura das eleições, não sei o que, tudo isso aí. E aí, cara, com, se, a gente não, se a gente não define legalzão o que, que é isso aí, a gente vai criar o seguinte cenário: Ó, vamos lá, estamos aqui conversando aí com você. Uh, e aí, eu acho que era legal se. Eu gosto mais do voto impresso, su, vamos dizer, tá Sim. bom? Gosto mais do voto impresso. E a gente está aqui debatendo essa parada. A plataforma, com o cagaço. Ou de, de, de sofrer sanção, de qualquer coisa assim, pode fazer com que esse, esse meu conteúdo seja visto como um ataque à lisura das eleições. Não é essa palavra que eles vão lá. É... Ou, vamos dizer que a plataforma não, mas alguém pode achar que, que sim, e acabar com o meu conteúdo, que é aquilo que, a gente, que você está falando aí, que, que não era o, o foco da parada. Beide, e eu tá entendo. Falando. Então, cara, assim, tem algum. Por exemplo, nesse caso específico, a gente tem uns problemas aqui de definição do que, que é o quê. Algumas coisas a lei já define. Então, a gente tolerou durante um ano a galera acampada na frente do quartel pedindo golpe militar. Sim. Pô, pedir golpe militar é crime. De fato. Não tem o que fazer. Se eu falar que não gosto da urna eletrônica, que eu não confio na urna eletrônica, não é crime. Exatamente. Não é crime. Agora, se eu demando alguma ação contra o resultado das, das eleições, fora as ações judiciais, eu estou cometendo crime. Uhum. Então, tem um limitador aí que, no final das contas, a justiça é quem vai dizer. Né? Não tem como fugir disso. E aí você cai naquilo que eu já falei: diz, olha, para retirar o seu conteúdo, vai ser de acordo com o termo de uso que você assinou. E fundamentado. Então, digamos que você falou aqui: pô, não confio na urna eletrônica. Uhum. Derrubaram o seu conteúdo. Você agora vai ter uma fundamentação. Você vai poder acionar, inclusive, a plataforma para recuperar seu conteúdo, para ser reparado o dano que você sofreu. Mas hoje se você do não tem. Estado, nada isso daí. Mas como o Estado vai ter esse acesso se ele não pode fazer isso? Ele não tem nem ferramenta para fazer isso. A lei não cria esse poder para o Estado. Não tem, tem espaço. Sério? Porque a lei 100%. parece que cria essa. Esse é poder muito mais uma, uma. Você criou uma onda em cima desse, desse projeto. É um projeto que é interessante porque assim, deve ser a primeira vez que você tem que enfrentar as empresas. Hum. Na primeira votação, quando foi aprovado no Senado, lá em 2020, a gente já tinha vídeo de fake news feito pela Meta. Rolando no WhatsApp. Eles publicam conteúdo e de desinformação sobre o projeto. O projeto não tem isso. Então, ele não dá para o Estado o direito de remover nada. Quem tem direito de remover é a empresa, de acordo com o termo de uso, ou a justiça, conforme decisão. Sempre vai estar fundamentado. Quer dizer, o usuário sai da função que ele, da posição que ele tem hoje, é inércia. Hoje, o usuário não tem direito a nada, nem à informação. Quer dizer Por que derrubaram o meu conteúdo? Não sei. Por que restringiram o meu alcance? Não sei. Vai passar se é necessário fundamentar. Com a fundamentação, você tem ferramentas para recorrer. É isso que tem que funcionar numa democracia. Porque a gente, a gente tem uma visão da internet como sendo neutra, e eu repito, a internet não é neutra. Ela não é neutra. Ela vai distribuir seu conteúdo de acordo com uma série de fatores. Pode ser econômico, pode ser ideológico, mas ele vai ter os fatores dele. Uhum. Com certeza. E, e a gente sabe o tamanho do prejuízo que isso pode causar. Tá. Cara, mas eu. Se eu, desculpa, cara, mas é que eu, eu, eu ainda acho que tem aqui. Porque eu, assim, eu peguei a PL, eu li pra caralho aquela Deus. parada ali. É complicado, difícil de ler. Tem umas referências a leis externas, não sei o quê. É, e assim, parece muito que a gente está fazendo um. Estamos abrindo. Não, é, não tô nem dizendo que é o objetivo, tá? Sim. Mas abrem umas brechas ali, na minha opinião, e pô, você vai saber melhor do que eu que parece que de fato assim, o, o estado ele come... assim, vamos lá, o estado aperta a plataforma para ela cuidar disso aqui. O estado apertando a plataforma para ela cuidar disso aqui, ela vai com medo ou, ou com para se resguardar, ou para não ter prejuízo financeiro, etc. Ela vai, ela tende a, a apertar o cerco em volta de todo mundo. Aqui no Flow, eu converso com um monte de gente, Estou conversando Sim. com o senador Alessandro hoje. Conversei com os candidatos à presidência no ano passado. Então, assim, uma galera que assim, pensa diferente, às vezes pensa fora da corrente dominante isso. do momento. E se, se o Estado tem um, um, uma possibilidade de exercer qualquer poder sobre qualquer narrativa, a gente tem um problema. Claro, claro. Isso, isso é uma preocupação natural, mas com absoluta certeza. Não tem no texto da lei nada que dê ao Estado esse poder. O que você muda é essa coisa da empresa não ter responsabilidade. Uhum. E essa mudança necessária, ela está acontecendo no mundo inteiro. Todo mundo entendeu já que essa parada não é neutra. Pelo contrário, você teve por alguns é, movimentos, e, de, e não tem nada a ver com ideologia, isso é muito importante as pessoas entenderem. Pô, essa parada de esquerda, essa parada de direita, não. É uma ferramenta. Ferramenta, quem pagar pela ferramenta tem. Desinformação, fake news, tudo, e tudo isso serve para qualquer lado. É verdade. E os dois lados usam. É verdade também. A rodo, uhum. Então, se eu limito as ferramentas, vai ficar uma briga normal de democracia. Eu vou falar o que eu acho, você vai falar o que você acha. Vamos ter divergência, mas vai estar dentro do limite. Se eu posso, através do dinheiro, colocar uma manada, uma, um volume imenso de informação em cima da sua, eu vou sufocar a sua ideia. Então, o que o projeto faz é defender a liberdade, de uma forma técnica. Mas tudo isso tem que ser legislado com muito cuidado. Eu não vejo problema em demorar mais para legislar. Eu não vejo problema em discutir mais. O problema é não legislar. Porque se não legislar, duas coisas acontecem. As empresas continuam com o poder total, sem responsabilidade, uhum. e o Alexandre de Moraes vai legislar. Se o cara tá achando bom, tá. eu não acho. Isso que tá falando é interessante, porque tem dois pontos. O primeiro, é, isso daqui tá. Os caras estão tentando fazer passar o mais rápido possível, né? Não há necessidade. Porra, obrigado. Era só isso que eu queria mesmo. Não há necessidade. Você pode discutir. É bom discutir. Agora, é sempre bom trazer a discussão para a coisa concreta. Tá, me mostra aqui qual é o artigo que está causando a sua preocupação. Uhum. Teve a preocupação da bancada evangélica. Porra, vai discurso religioso. Teve deputado colocando que ia Eu proibir divulgação da Bíblia. Eu vi. E, porra, mostra aqui onde é que você achou esse troço. O cara não consegue mostrar, porque não tem. Logo no começo você disse que garante a liberdade de sátira, a liberdade religiosa, de expressão Expressão política está tudo lá, está preservado. E não é porque a gente quer, é bonzinho, não, é porque a Constituição diz que é assim. Não adianta você fazer uma lei que vai contra a Constituição. Então não faz nem sentido. Então, se, fosse, se o debate for concreto, massa, vamos discutir o tempo que precisar. Mas se o debate é aleatório, ou se é só a empresa jogando dinheiro naquela fogueira ali para tentar retardar a sua responsabilidade, porque quando a Alemanha botou para responsabilizar, os caras não saíram piando e fazendo vídeo falso. Os caras botaram a viola do saco e foram trabalhar e eu não tenho notícia da Alemanha ter virado uma ditadura e o pessoal na Alemanha não poder mais divulgar seu conteúdo tá? de repente mas eu não tenho não estou sabendo disso né? mesma coisa a questão de remuneração jornalística A Austrália legislou não acabou o Google na Austrália não acabou o Facebook na Austrália está tudo rodando normal isso é, é um outro ponto interessante para a gente falar mais sobre aquilo que você falou antes é, na verdade sobre esse lance da Europa tá legislando não sei o que é... É inspirar, essa PL aqui é inspirada no DSA? no DSA? Sim, ele, ele, eles se conversam. Na verdade, eles surgem no mesmo tempo. Né? A gente lá em 20 estava legislando em cima disso e os caras estão soltando a, a edição deles agora. Uhum. Então as coisas foram avançando passo a passo porque tudo isso foi testado. Foi testada a questão de não deixar as plataformas se resolverem. Elas vão cuidar disso com responsabilidade. A plataforma está atrás de responsabilidade, ela está atrás de dinheiro, propaganda. Então, tem, tem alguns detalhes na lei que são importantíssimos. Você proibir perfilamento de criança. Criar perfil é, para que você possa vender produtos para criança e adolescente. Isso é importante demais, porque hoje quem está formando a sociedade não é mais a família, a escola. Quem está formando é a rede. Todos os valores, a convivência, os exemplos, eles estão vindo do digital. Então, tem que ter um mínimo de regulação e transparência nessa parada. Porque senão, você, enfim, vai criando. É, Pessoas descontroladas, problemas de, de expectativa irreal de vida. Tudo isso que a gente está vendo, aumento de uhum. depressão, aumento de tudo mais. Então, legislar com organização, com calma, olhando para o que está sendo feito fora do Brasil, mas entendendo algumas coisas que são muito básicas. Olha, essas empresas não são vítimas inocentes que têm que continuar sendo tratadas com isenção de responsabilidade, não faz sentido. Eu preciso regular alguns conteúdos sob o ponto de vista de acesso de crianças e adolescentes. Também acho que é uma coisa muito consensual. Não posso ter conta falsa. Consensual. Vamos começar pelo consenso. Certamente não vai fechar consenso em 70, 80, 90% do projeto. Sabe os 10? Os 10 tira. Vamos continuar discutindo os 10. Mas eu tenho que acabar com o que eu tenho hoje. Porque senão a gente vai chegar agora em 24 e vai ter eleição de novo. Uhum. E é municipal. Então eu não vou ter um Alexandre de Moraes. Eu vou ter 1.500, mais ou menos, 2.000 Alexandre de Moraes espalhados pelo Brasil inteiro, cada um entendendo o que quiser e regulando conteúdo e discurso. E isso é muito mais perigoso para a democracia do que eu ter uma lei que estabelece, olha, se mexer no seu conteúdo você vai ter direito de resposta. A empresa vai ter que fundamentar. Ela não vai poder derrubar de qualquer jeito, aleatoriamente. Ela não vai poder pegar e perseguir os seus anunciantes. E a gente sabe que eles fazem isso. Sim. Hoje, sim. Sem, sem nenhum tipo de, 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 de temor, não tem restrição, não tem nada eles fazem o que querem. Acho que acho que a gente consegue avançar bem em cima disso. Mas não há, de novo motivo para sair correndo, tenho que legislar amanhã senão o mundo vai acabar, não vai mas a cada momento, a cada etapa você tem problemas então já tem um Marcos, no que vem tem eleição começa de novo essa, esse roteiro de conta falsa desinformação, ataques à reputação e você não consegue localizar quem é quem Sim. o alcance da ofensa sempre é muito maior porque engaja muito mais, você vê uma ofensa ah, muito do que mais. você vê uma explicação ah. É muito mais interessante para todo mundo. Né? A gente é humano, a gente quer é. ver a fofoca. A gente não quer ver a explicação do que aconteceu de verdade. Então acho que tem que avançar, mas com organização. Não precisa correr não. Ó, é o, o DSA, que é essa essa lei lá da Europa e tudo mais. É, isso é uma parada. É um é um contraponto interessante que é que o a gente quer fazer. Vamos lá. Vamos dizer que essa PL seja aprovada amanhã. Sim. Aí todos os efeitos dela entram em vigor em acho que no máximo 90 dias, não é isso? Isso algumas coisas automáticas, outras 90 dias. Pois é, ah, já esse lá, o europeu, assim tem coisa que só vai entrar em fevereiro de 2024, né? Porque não sei, suponho que tenha uma certa parcimônia para fazer isso. as coisas, né? E talvez tenha a ver com isso que você está falando aí, de pô, não precisa fazer, não, não tem que ir lá correndo, vamos, vamos conversar. eu Isso, inclusive, é uma das principais críticas, pelo menos assim, das que eu ouço de pessoas que não estão enviesadas ou que não são, sei lá, do próprio professor que conversou comigo, Gustavo Borges, ele tá falando: cara, está car é, uma correria, que essa correria é, que é, o é o problema número um, porque aí vai passar um monte de abutir na é. parada, que assim, tem um monte de abutir aqui também, né, Alessandro? Tem, tem, tem interesse que vão surgindo e aquela coisa o cara quer formar a maioria para aprovar a lei então você entra direitos autorais cara o que você está fazendo nessa PL? não tem nada a ver com esse projeto é absolutamente meritório acho que é importante o que legislar quer dizer meritório meritório quer dizer que é bom acho que é bom tá mas, mas não, não tem pode que ser agora ser uma lei separada vamos fazer uma lei separada a gente está até com enfim um compromisso de apresentar um projeto no senado só para cuidar disso Ó, vamos discutir direito autoral no streaming como é que isso vai funcionar beleza agora sai empurrando as coisas para aproveitar o trem é o risco de você aumentar o erro legislar com velocidade demais usar termos inadequados abrir margem para interpretação é. alguma coisa inconstitucional então dá para dá para ir mais devagar do seu ponto de vista de organização do texto mas não dá para abrir mão de legislar porque se não legislar a justiça vai fazer o que dá na telha porra cara ó eu confesso que eu cheguei que eu, eu achei que eu fosse chegar aqui e tu fosse defender com unhas e dentes essa pele de uma ponta a outra? Não, não. o cara tá me Ô, Jean, o cara tá me desarmando aqui, já. É. <laughs> mas é, mas é isso aí. Acho que é, acho que é muito e, e tá faltando muito isso, de você conversar abertamente sobre o projeto, o conteúdo, os problemas. Uhum. Que em regra, a legislação era para isso. Porra, tem um problema, como é que eu resolvo esse problema? E endereçando as coisas. Quando vira uma disputa meio que de time e quando começa essa coisa de desinformação, aí é um inferno quando você diz para um cara que é religioso evangélico que vai estar tá proibido de ler a Bíblia na internet acabou não tem é. diálogo mais é. não as minhas questões com, com isso daqui são mais porque pelas interpretações em aberto que surgem que estão aqui e assim se, quando a gente fala que, que ah vai valer e, e numa regulamentação que eu vai fazer depois putz é. cara assim eu eu, eu, eu eu não quero isso eu, eu, não. Se, se eu fosse se eu tivesse na tua, no teu lugar, por exemplo, eu ia lutar loucamente para que isso não acontecesse. Eu luto do meu jeito aqui, entendeu? Veja, tem, um, tem uma coisa interessante que as pessoas não acompanham, que é o processo legislativo. Como é que ele funciona? Ah. O projeto começou no Senado. Uhum. Foi para a Câmara dos Deputados. Se eles ah. mexem lá, volta para o Senado. E o Senado pode retomar o texto original. O pedaço dele, inteiro, você pode retomar o que estava feito lá em 2020. Que era um texto muito mais é, reduzido, muito mais compacto. Pode ser uma possibilidade mais adiante, pelo menos alguns trechos são mais polêmicos. Eu não preciso de polêmica num troço que já é polêmico. Já é difícil de regular. A gente está mexendo com as maiores empresas do mundo, uhum. que usam todas as ferramentas disponíveis para atacar o projeto. Então, se eu conseguir deixar ele mais focado naquilo que vai causar um resultado positivo para o combate à desinformação, para o combate ao crime. Porque não é só fake news, é crime também. Sim. E você tem demais hoje. Né? Essa é uma matéria ontem colocando 1 milhão e 200 mil ataques em um ano para segurança de dados. Quer dizer, você tem que cuidar dessas coisas, porque depois, para correr atrás do prejuízo, eu, eu, enfim, eu sei disso de cadeira, como delegado, é um trabalho infernal para você achar alguém na internet. E muitas vezes você não vai achar. O cara vai cometer o crime, vai ser rouba-banco. O cara que assalta o banco armado, 80%, 90% vai preso ou morre. O cara que assalta sua conta online, 5% só são presos. E eles saem logo em seguida. Então é um ambiente propício para o crime que você tem que começar a encontrar caminhos para reduzir esse risco. Ah, de acordo. De acordo. Sem, sem atacar a liberdade, não há nenhum risco ou necessidade de colocar em risco a liberdade individual. Tu fala com essa tranquilidade porque tu sabe que esse PL volta para o Senado. Sim, ele volta para o Senado. Então tá. assim, para voltar ele tem que ser aprovado na Câmara, senão ele morre lá. Ele está numa gaveta tem três anos. E a gente está vendo que precisa legislar. A gente está vendo os problemas acontecendo. Então, é, de um jeito ou de outro, se a gente conseguir ter a legislação votada lá no, no, na Câmara dos Deputados, e se dentro dessa votação tiver algum ponto que pareça excessivo, arriscado, você no Senado tem condições de fazer os ajustes. Não é um problema. O problema é não votar. Se não votar, é a empresa de um lado e a justiça do outro. Arbitrando conforme a cabeça. Sobre fake news, cara... É... Quando eu conversei com a Manuela... Ela falou... Ela usou o seguinte termo... Ah... Fake news... Eu perguntei... Pô, mas o que é fake news Aí ela, Pô, a ela? Fake news é isso que a sociedade convencionou chamar de fake news. Ah... Eu não convencionei fake news, assim... Fake news é, é um termo vago, né? Sim. Nem é o melhor termo, inclusive, né? Melhor a gente falar desinformação. Isso. Porque... bom. Notícia a princípio é algo que você toma como verdadeiro, né? Mas tudo bem, vamos lá. É, essa o que o, o que pode ser considerado desinformação, cara? Porque existe o cara que conta mentira. E o, na tua opinião assim, para escrever, na, É um troço difícil de escrever no papel. Por isso que a gente não colocou no papel. Você vai pegar aí o texto o que a gente aprovou no Senado, o texto do relatório do Orlando, não tem lá dizendo, fake news é isso daqui. Uhum tem essa e essa característica, eu posso marcar essa é fake news. Porque essa discussão sobre o que é verdade e o que não é verdade, no final das contas, a justiça vai ter que fazer com o devido processo. E só vai fazer quando for necessário. Então, onde é que você vai ter uma desinformação? Quando eu pego, por exemplo, o assunto vacina, hum. e não estou falando da vacina da Covid, que foi feita correndo por causa do desespero da pandemia, mas todas as vacinas elas sofrem um ataque, existe um movimento global anti-vax que ataca a vacina da polio, por exemplo. Uhum. É o Brasil volta a ter polio, volta a ter sarampo. Então essa é uma desinformação perigosa para a saúde pública. E ela é detectável pela rede, a rede vai identificar. Olha, esses perfis estão divulgando, o cara bota lá. Diz, Não, tem uma pesquisa do sei lá o que e pega o efeito, a vacina dá o um efeito adverso tal. Quando você vai ver de verdade, dá assim A cada um milhão de pessoas, uma tem a poder. Mas o vape que você está usando, um milhão vai ter? Não vai ter efeito? Vai ter efeito. Com claro, o mineral, acho que dá efeito um, um milhão. Então, assim, essa desinformação, e a gente tem que lembrar, hoje as pessoas se, se informam, se educam pela internet. Verdade. E recebem na sua bolha aquilo ali e dizem, pois é verdade, foi a palavra, Deus desceu, as tábuas estão aqui, é isso aqui. Isso é muito prejudicial. A gente teve gente morrendo na pandemia porque recusava tratamento. Não é vacina, não. A pessoa recusava tratamento. Ou usava tratamento que não tinha nenhuma base. A gente chegou num patamar de desinformação que antigamente você dizia, não, pô, isso aqui é um estudo da USP. O cara falou assim, a USP é uma das melhores faculdades do mundo, a melhor do Brasil aqui, isso aqui é sério. Hoje não é mais, não. O cara pergunta, saiu na Globo? Não, saiu na Globo. Então pronto, não, não acredito. <laughs> é assim hoje, né? É assim que funciona. E o outro lado, da mesma forma, saiu na Jovem Pan, acabou, não posso também acreditar. A gente tem que encontrar caminhos para que a gente resgate essas pessoas. E, na minha visão, você faz isso como? Identificando quem está na rede, identificando quem são os autores dessas desinformações, para que possam ser responsabilizados no devido processo. Que não é no STF, primeira coisa. É na primeira instância. A pessoa tem que ser citada, fazer defesa, ter advogado, fazer toda a porra andar na uhum. sua ordem. Uhum. E não esse atropelo que a gente está vivendo com justificativas do tipo, não, vivemos tempos estranhos, a gente precisa de medidas extremas. Toda ditadura começa com essa desculpa, de esquerda, de direita, de cabeça para baixo, tanto faz. A desculpa é sempre a mesma. Mas, olha, eu tô abusando, mas é só porque é por um bom motivo. A gente tem que fugir dessas armadilhas e, enfim, redes hoje, internet em geral, é muito importante para a é, gente. Mas, Alessandro, é, vamos lá. Se a gente, eu, eu entendo, é de fato muito difícil colocar no papel o que, que é fake news, mas não colocar é perigoso, já que a gente está legislando sobre isso, né? Por quê? É... vamos lá vamos falar sobre o lance do, do, do da parte jornalística da coisa vamos... existem portais a gente sabe que não só são extremamente enviesados como também é, entregam umas notícias esquisitas sim tá ok essas notícias esquisitas quando quando feitas por um portal x elas têm um, um certo valor jornalístico... Que acaba protegido pela PL também... Do jeito que eu entendi... Que é lá no artigo 32... É... Que... Que assim... É, vamos lá... Se uma plataforma... Se existe esse tipo de conteúdo na plataforma... Vamos lá... Entrei, digitei no Google qualquer coisa... E fui na parte de notícias ali... Pô... É, se tem alguma coisa indexada desse, dessas, desses portais... A gente tem um problema aí que é, cara, como é que o Google faz o que tira isso do ar? Ele não indexa isso daí. É, como é que vai funcionar essa parada? Porque assim é um texto jornalístico. e Pode ser argumentado isso, né? E portanto deveria estar ali, inclusive receber por isso. Sim, né? Pô, é uma sinuca de bico isso, cara. Mas o que acontece. Eles estão identificados. Então, Mas, se, e se eu faço amanhã qualquer parada assim? Aí o usuário individual é uma coisa, o Flow já é outra diferente. O uhum. Flow hoje é uma pessoa jurídica, vamos dizer assim. Sim, né? Então, sim. a responsabilidade, e está muito clara a responsabilidade: né? olha, a pessoa é, é o Igor, ele fez isso, e esse isso foi considerado pela justiça como crime, e ele vai ter a sanção. Tem um, tem um passo a passo nisso. Uhum. Não existe o risco de, de alguém. O Ministério da Verdade decidiu que o Igor não pode mais fazer isso aqui porque ele está dando opinião demais sobre a economia do Lula. Sei lá. Não tem como fazer isso. A lei não cria isso. O que a lei cria, é, primeiro, a defesa para o usuário, a plataforma não pode derrubar sem fundamentar. E, segundo, coloca a obrigação para a plataforma de que tenha, desde que notificada, um dever de cuidado ali. De, Olha, isso aqui é um conteúdo que pode desinformar e causar problemas para a saúde pública. Esse uhum. é um conteúdo que pode, enfim. Levar crianças e adolescentes à automutilação. Uhum. Isso tem que ser. Tem que ter uma atenção maior. Mas o que é? Discussão de ideias, divergência de ideias, opinião. Vai cair. No... E aquele texto jornalístico problemático lá? Você ia falando que. A empresa fica responsabilizada. A empresa jornalística. Que eu não posso responsabilizar o Google a priori. Veja, o Google indexou notícias. E está lá Portal Globo, Wall, Jornal da Cidade Online, Revista Oeste e tá tal. Um pessoal que é mais polêmico. E dentro daquilo ali tem um conteúdo que depois se verifica, olha, isso aqui era mentira, desinformativo, ou era ofensivo, tanto faz. A responsabilidade aí é da empresa lá, que é autora do, do conteúdo. Ela está identificada. Uhum. O projeto não se preocupa porque essa turma está identificada. O problema é quando eu tenho na rede uma onda de desinformação e ela é não identificada. Aquele milhão de usuários que brota do nada. Então, por exemplo, eu dou essa entrevista aqui, é, é certeza. não está só No meu perfil, é, esse bate-papo aqui, meu perfil vai estar tá lá, o cacete comendo. Né? E, e aí você vai olhar perfil, perfil, o cara não tem nenhum seguidor, nunca postou uma foto. É perfil criado na semana passada, uhum. criado hoje. Como é que eu vou localizar esse cara se ele xingar minha mãe? Não vou saber nunca onde é que eu vou achar esse cara. Mas se é o jornal da cidade online, para dar o um exemplo, eu sei onde é que está e posso processar. Então, é uma, é uma parada de responsabilização. Viabilizar o cumprimento da Constituição. Livre expressão, você pode se expressar como você quer, inclusive para xingar os outros. Mas você não pode estar anônimo. Inclusive para cometer crime? Você tem liberdade. O livre-arbítrio é seu. Mas você não pode ficar longe de responsabilização, escondido numa camada de segurança da internet. É isso que a gente quer evitar. Porque se você evita isso, pô, você fez aí mais da metade do serviço. Que o cara, sabendo que ele vai ser identificado, ele já se restringe. Ele pô, não vou postar isso. Porque se eu postar, o cara vai me achar. Ele me achando, enfim, vou tomar um processo, vou tomar um soco, vou tomar qualquer coisa, uhum. o cara vai me achar. Uhum. Hoje não é assim. É. Eu tenho dificuldade de argumentar contra esse ponto aí, especialmente porque a gente está no Brasil que, a princípio, a gente pode falar o que a gente quiser, né? Existem lugares no mundo que, que isso não é verdade, né? Tá bom. É, mas vamos lá. Só para entender, porque essa parte eu não entendi mesmo. É, essa o lance do, das plataformas terem que, que pagar os, as agências de notícia e tudo mais. Isso é como que funciona? Porque é é, lá, é isso que eu tô falando. Se assim, eu dito uma parada, vou na parte de notícias. O que tá ali? Está sendo remunerado? É isso que prevê? É, basicamente você induz as plataformas a negociar acordos de remuneração com os produtores de conteúdo jornalístico. Tá. Então a plataforma ganha engajamento, ganha permanência do usuário por conta daquele conteúdo que está sendo consumido e que não foi ela que produziu, foi um terceiro. Hum. Então você tem que construir um caminho de remuneração. Não é uma coisa trivial, pouca gente legislou sobre isso. Eu acho até, eu acho desnecessário inclusive, Alessandro, assim, é... Cê, eu quero ouvir mais sobre isso, porque é. na minha visão leiga assim, eu acho que, vamos lá, é, o, o trabalho do Google ali é basicamente indexar as paradas na parte de notícias. E aí o, a, o portal e tudo mais vai ganhar, vai ganhar quando o usuário acessa, isso. então ele ganha, isso. né? E agora, agora o que a gente está tentando fazer é fazer com que eles ganhem só de estar tá indexado. Não, não, é o acesso, o é, acesso. O cara precisa clicar. É, primeiro ponto. Isso não está no projeto que a gente votou no Senado. Tá bom. Não está nosso, não é nosso. É, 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 um, é um projeto que tem, um conteúdo que tem sua importância, mas é extremamente difícil, até porque você tem que definir valores percentuais como é que é isso. Ah, a regular. Regularemos, tá não sei quando. Então, é, Esse ponto, inclusive, está lá. É sim. muito difícil de resolver isso. Né? O que a gente viu na experiência da Austrália foi que não teve problema, as empresas se ajustaram entre si uhum. é, e a coisa fluiu normal. Teve o mesmo rolo de ameaças, já parar de ter, tirar o Google da Austrália. Não, não tirou porra nenhuma e está funcionando até hoje, só que estabeleceu um, um, um roteiro. A minha, me parece que a preocupação maior que eles têm é de você ter o conteúdo deles utilizado por terceiros. Que vão ser, você tem hoje vários pseudo-produtores de conteúdo que não produzem só porra copiam. nenhuma. O cara só faz copiar, colar. A internet e jogar. Aí é copiar. Né? É, esse rodar ali. Então, acho que é muito mais isso do que você é, taxar o acesso ao portal. Mas não está definido na lei, a lei não é clara o suficiente, na minha visão, pelo menos, não é clara o suficiente. E eu, particularmente, acharia melhor ter um pouco mais de cuidado com isso. Também acho. Para estabelecer critérios. E eu vejo, assim, depois de um momento de maior tensão ali, as plataformas hoje estão mais receptivas a sentar e traçar propostas conjuntas. Até porque eles já entenderam que a parada vem. Isso você está falando agora nessa agora que o, que o Orlando e... ressuscitou? Lá no começo, tu tinha muita resistência. É, não, a resistência era absurda. Uhum. A primeira votação no Senado, a gente conseguiu aprovar e tudo, mas foi um estresse grande, porque as plataformas eram extremamente reativas. Veja, eu sou do tempo que a gente recebia ordem judicial para identificar perfil, e a empresa dizia: Não cumpro. Eu só respondo a lei de Santa Mônica, na Califórnia. Era assim que o Facebook respondia lá atrás. Aí as multas foram subindo de valor, e eles começaram a moderar as coisas. Esse é outro ponto interessante. Você tem um representante para ser acionado dentro do país é mais do que válido. Não é válido você dizer que é preciso ter os servidores no Brasil, que teve proposta nesse termo, na época nesse sentido. Não, não precisa. Você só precisa se comunicar com alguém. Né? Alguém que receba a porra da intimação e que vá dar cumprimento. É isso. Então, assim, é, o tema é complexo. Ele é extremamente dinâmico também, porque de repente a gente está aqui regulando uma plataforma que amanhã morreu. Porque a dinâmica atropelou ela e ela foi embora. Mas é, algumas coisas básicas a gente tem que trazer para a legislação até para dar parâmetro para a justiça. Mas, olha, tem isso, isso e isso não pode. Você tem, tem essa margem para trabalhar aqui. Facilita, acho para todo mundo, é, preserva a nossa democracia e preserva o direito do cidadão. Essencialmente é isso: é proteger o cara na ponta, que é o mais frágil nessa parada toda. Aí, é, eu não sei. Bom, você está falando que não estava no texto original. É, confesso que eu não li o texto original. Tá? Eu tô, foquei muito mais nesse, na última versão. Isso. É, as plataformas elas podem escolher, então, não indexar determinados portais? A priori, sim, desde que ela assuma essa, essa, essa parada. Você não, você não, eu não vi nada no texto do Orlando que estabeleça critérios de indexação. E não acho que pode fazer isso também. Diga-se passagem, não vejo como juridicamente você é fazer. Digo, olha, você vai ter que indexar, mas vai gerar uma discussão, porque você está saindo mais ainda da neutralidade, que é um pilar, suposto pilar da internet. Ela é neutra. Eu uso o Google porque, senão, quando eu procuro no Google, ele vai me dar primeiro. Agora, você, você pegou o tempo, você tem o cabelo branco também, aí você pegou o tempo que apareciam as primeiras escolhas e não apareceu de lá, dizendo que era pago. Né? Uhum. Era assim, o nego postava o link do banco falso antes do link do banco do banco verdadeiro. Eu peguei casa assim lá atrás. Eles passaram a ser obrigados a identificar. Então agora está lá identificado. O cara está aparecendo primeiro, mas ele pagou. Mas a priori depois daquilo está ordenado por relevância, o mais buscado, o mais clicado e tudo mais. Se eles mexerem nisso, eu não sei como é que vai ficar o termo de uso deles. Aí teria que analisar por outro viés, por outro lado. Uhum. Mas é, no projeto não entra nessa, nessa questão. Ou não vai indexar, vai indexar, vai tirar, não vai tirar, não entra nisso. Estabelece obrigações muito objetivas. Olha, você vai ter que ter relatório de transparência. Você vai ter que dar direito de defesa para o usuário. Você vai ter que fazer. É, uma vez notificado, você vai ter que ter um cuidado especial com determinadas situações ligadas a determinados crimes. Então, acho que sete, oito crimes que ele, que ele elencou. Não sei se é interessante elencar, mas foi a escolha deles lá. Então, olha, isso aqui é racismo. Está tendo uma onda de postagens conectadas a racismo. Presta uma atenção especial. E durante o período, que é de 30 dias, desse regime especial de atenção, se continua circulando esse conteúdo, a empresa é responsabilizada. Uhum. Então, basicamente, a empresa é responsabilizada quando ela não cuida dentro desse período, já notificado, e quando ela faz publicidade. Porque aí ela fez uma análise daquilo ali. O cara me pagou. Eu estou pagando para vender um produto legal. Eu estou pagando para colocar o meu anúncio de link falso do banco. Que é a realidade. Os caras pagam para fazer o link falso do banco, o link falso aparece lá, a linha vai clica e vai embora a pensadoria. Quando ele faz isso, ele tem que ser responsabilizado. Porque ele tem todas as condições para saber que é falso. A empresa tem todas as condições. É, não, tá até disso. porque não é o mesmo volume de um de conteúdo orgânico. É, eu, vi, eu vi uma postagem interessante, eu não lembro quem foi a, a atriz, enfim, quem, quem falou sobre isso. Mas, pô, consegue identificar se tem mamilo na foto? mas não consegue identificar se é conteúdo de racismo? Como não consegue? Quer, enfim, alguma coisa de pedofilia? Como é? Claro que consegue. E eles fazem um filtro já bastante razoável, só que ele não é transparente. E eu preciso de transparência, porque as pessoas vivem hoje nas redes. Eu preciso de transparência para poder aferir. Diz, olha, essa empresa é séria, ela está bem intencionada. Não consegue evitar tudo. Mas ela faz um trabalho sério para evitar ou não. Eles não fazem trabalho de porra nenhuma, eles mudam como quer. É. Ah, ah, nessa, nessa batalha Biden-Trump, você teve a adoção de filtros pelo Facebook durante a eleição e depois eles tiraram os filtros. Então pode discurso de ódio depois da eleição, mas na eleição não pode. Qual é a lógica disso? Mas eu deixei na mão do empresário decidir. Quando eu coloco transparência, aí a sociedade vai decidir através dos seus legisladores se é por aí que você vai, vamos legislar mais, não, vamos legislar menos, mas com transparência. O tal tá hoje é, é perto daquilo que a gente entende como terra sem lei. Ó, coisas que, que assim, tem uma parte que, que a gente já falou um pouco sobre ela, que são, que assim, que é o que eu acho que que pegaria mais, e assim, eu correria mais riscos. Assim, você já falou que não tem a ideia não é mexer no conteúdo e do mais, eu entendi, mas que são as paradas assim que talvez fiquem abertas demais. Vamos lá. É o risco sistêmico que a pre prevê que em determinadas situações plataformas agem coordenadas, só que a gente não sabe as hipóteses. É, então, é, assim, é um texto muito aberto. É uma escolha do, do Orlando que eu vejo que precisa ser ou melhor definida ou vai dar problema de interpretação. É. Você consegue definir isso bem. É, hoje você tem é, as ondas de desinformação. Elas são articuladas. Eu vou dar um exemplo concreto. Elas sempre são articuladas? Elas começam articuladas, depois elas se transformam em orgânicas. Mas sempre começam articuladas. Sempre. sempre. Alguém, Bom, já tem um jeito aí de olhar legal. Dá, isso. Alguém dá um comando nisso. Uhum. Então você vê é, você tem um assassinato da vereadora Marielle. Uhum. Durante a noite do assassinato, você começa uma onda de desinformação nacional envolvendo ela com tráfico, com briga de milícia, briga de para descredibilizar a vítima. Não foi uma coisa aleatória, foi uma coisa focada, muito conteúdo. Você sabe que houve uma máquina para impulsionar esse tipo Com de certeza. conteúdo? E depois que? Ele... Da onde vem devia certeza, Alessandro. Na época você teve esses pontos de partida muito mapeados, porque não é natural você ver brotar. Porque algumas coisas brotam naturalmente, né? Você tem ondas de informação naturais, uhum. mas outras não. Por que, que você tem já conteúdo pronto? tem tenho card, eu tenho texto pronto, quando acontece o evento. A gente viu isso ao longo dos últimos quatro anos, um pouquinho mais, acontecer demais. Surge um fato, instantaneamente você tem uma onda de conteúdos já prontinhos, bonitinhos, que saem disparados e o pessoal chama de gabinete do ódio, mas assim, isso é uma rotulagem para tentar colocar como um lado ideológico. E isso pode ter certeza. Não é. São ferramentas de desinformação. Que são tecnicamente utilizados. Os caras entenderam as, as ferramentas de guerra psicológica que você vê em, em escola militar e trouxeram isso para a política, trouxeram isso para entretenimento, de certa forma, mas muito para a política. E aí você faz a onda, e depois que a onda vai, ela ativa os seus medos individuais, que são muito raiz é a religião, é a homossexualidade e aí você cria uma máquina, aquela pessoa que é ativada por aquele medo vira ali um Propagador. é como você teve com esse projeto de lei Pô, de novo, eu digo olha, não vai mais poder postar a bíblia caramba, eu vou brigar contra esse projeto de qualquer jeito vou passar meu dia inteiro aqui postando contra e a gente recebe no gabinete, telefonemas, as velhinhas chorando, meu Deus, eu não vou poder mais ler a bíblia digo, vai minha senhora, que a senhora vai poder ler a sua bíblia sempre pode vai continuar podendo, tem um negócio que chama Constituição né, que diz que pode o texto da lei não diz que a senhora não pode elas não, mas eu recebi aquilo. Então isso tem que ser mais cuidado. Então, esse momento de orquestração, se a plataforma tiver uma ação mais incisiva nesse começo, isso é bom. E, na tua opinião, você que delegado é delegado, trabalhou na delegacia de crimes cibernéticos, esse, essa, essa movimentação para construção, para dar esse início nesse tipo de desinformação é facilmente identificável. Sim, sim. você consegue identificar pontos de partida. Porque a plataforma ela consegue identificar de onde partem as mensagens. Então digamos que seja um card ofensivo, um ministro supremo só para dar um exemplo. Eu consigo identificar qual foi a primeira postagem e como é que ela se transformou num viral. Uhum. Aquela árvorezinha toda você consegue identificar. As plataformas não fazem isso porque não querem ou só fazem isso quando querem. Quando a gente coloca a obrigação da transparência para eles, eu vou poder fazer essa leitura. Os, ó, os fatos estão acontecendo e vocês não estão mitigando, o que não querem, porque nesse daqui você mitigou. Como é que aconteceu? Você conseguiu tirar esse conteúdo porque você não tirou esse? Então essa, essa balança ela se torna mais equilibrada com a transparência. Uhum. Então é, talvez seja a grande coisa. Acho que está até no nome da lei. Transparência é a grande coisa nesse negócio que é extremamente opaco. Vamos dar mais transparência. A pessoa tem que entender. Entender o negócio, o tamanho do negócio, o tamanho da grana que roda por trás desse negócio. Como é que eles recebem esse dinheiro? Porque tem muita gente que acha, Pô, graças a Deus inventaram o um WhatsApp. Eu não pago nada e me comunico com meu irmão no Japão. O cara está usando seus dados até a alma. O cara traçou um perfil seu de compra que vale ouro. E isso já gerou uma série de dobramentos em campos ideológicos, políticos, de perseguição em alguns lugares. Então, dar mais transparência para esse jogo é fundamental. Uhum. O risco sistêmico. Cadê? Anotei aqui sobre isso. Tá. É, elas agem. A, as plata, Prevê que as plataformas hajam coordenadas. Não é? Isso. Isso daí, a partir de, de notificação. Notificação. Notificou. É porque para mim isso é, isso é muito importante. É notificado. Não é uma coisa assim do nada. A sair, está rolando aqui entre a nossa conversa para não uhum. chamar de entrevista. Boa. É pseudônimo, né? Não, é. não é. Não é. <laughs> tá não rolando é. a nossa conversa. E, e no meio da conversa, vamos derrubar o perfil, vamos derrubar o canal, porque. Não é isso. Aí você diz, olha, está. Eu, eu dei um exemplo, e é um exemplo bem lá atrás, 10, 12 anos, do, do Balé Azul. Diz, olha, está uhum. acontecendo. Uma divulgação maciça de conteúdo extremamente problemático. Isso exige uma atenção de você, plataforma. A plataforma recebe essa notificação. E esse é um ponto que o Orlando não avançou: como é que vai ser essa notificação? A gente conversou até sobre isso, enfim, a gente consegue conversar é. alguns pontos. Também não pode ser anônimo, senão eu posso ter uma onda de boicote. Eu digo: não, eu quero derrubar o flow. Vou notificar, notificar, notificar. A plataforma vai dizer: não, eu não vou mexer o saco com esse cara, eu vou derrubar logo. Tem que ter esse cuidado. Mas se não for anônima, está massa. Se for o governo, enfim, o Ministério Público notificando, olha, tem um problema acontecendo. A plataforma passa a ter uma atenção maior em cima desse conteúdo, usando os filtros que ela já tem. E não é à toa que o projeto só se aplica para empresas com mais de 10 milhões de usuários mês. Uhum. Então, ele está falando de 4, 5 Sim. Né? Eles já têm esse recurso, eles já têm esses mecanismos. Eles só vão focar mais. E vão ter a leitura de que, olha, daqui para frente, se continua passando conteúdo, a responsabilidade é minha empresa. E eu vou tomar uma multa razoável. Então essa é a dinâmica que a, que a lei traz. É, e essa articulação da, das plataformas é que você tem migração de conteúdo de uma para outra. Né? Você está em um, uma plataforma e ela migra para outra. Você tem plataforma, você tem hoje, assim, provavelmente hoje a, a maior densidade de problema vai estar no serviço de mensageria. Porque ele tem uma camada de proteção a mais de anonimato, de conteúdo, de criptografia que favorece o cara que quer é cometer o crime. O cara já migrou para lá. Ah, encontro conteúdo problemático no Twitter? Encontro. Encontro no YouTube? Encontro. Mas muito menos do que eu encontro nas mensagerias. Né? Que elas, enfim, são mais difíceis de você lidar. Mas se eu consigo fazer com que a empresa olhe para isso com mais atenção, eu vou seguramente reduzir os danos. E tem duração. São 30 dias. Mais do que isso, só se tiver uma ordem judicial. Então, é, é meio com alertas. Ó, presta atenção, está rolando um negócio muito complicado aí. A empresa toma os seus cuidados, os perfis são identificados e a justiça vai poder fazer o seu papel dentro de um devido processo legal. Como é que tu propõe que, que não haja que não haja anonimato na, nas, nas, nos... nas notificações? Você tem que ter alguma identificação de perfil, mínima que seja, mas tem que ter uma identificação. É o que pode o cara, ser porta-lógica, do... pode ser CPF, pode ser de qualquer forma, mas tem que estar identificado. Porque eu tenho que ter a malícia de entender, olha, isso pode ser usado contra um perfil, ok. E já se usa hoje. A gente sabe Sim. que hoje em dia o cara já faz campanha para derrubar perfil do cara que você não gosta. Você bota a denúncia, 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 denúncia e eles derrubam para depois ver o que aconteceu. É, acho, acho que, assim, é literalmente o texto da Constituição. Você preserva a sua liberdade, mas você não pode estar no anonimato. A liberdade para ser como usuário, a liberdade para atuar como notificador dessas, dessas falhas ou desses crimes, mas nunca como anônimo, porque você tem um problema. Quando a gente criou o projeto lá atrás, teve uma discussão com relação a essa situação de anonimato. Porque em alguns países, Alemanha é um exemplo, é permitido anonimato. Mas, de novo, a gente tem que legislar de acordo com a nossa claro. Constituição. E a nossa não permite anonimato. Isso pode gerar alguma dificuldade para denunciar. Pô, estou vivendo uma ditadura e eu quero denunciar crimes graves da ditadura, como é que eu vou fazer isso se eu não posso estar anônimo? Mas isso não é um problema da nossa realidade, pelo menos não é agora. E a nossa Constituição é muito clara na vedação. É, e se vier uma uma ditadura aqui o Brasil, ela pode só desfazer tudo que está aí mesmo. Então. São os atos institucionais. lá atrás, é... quem testou esse modelo, ele não é bom. <laughs> não é bom não deu bom para ninguém entendeu? então é, acho que legislar com equilíbrio sem correria não precisa da correria definir com muita clareza os pontos que são consensuais eles existem eles são muito claros olha esses pontos são consensos vamos legislar logo esses depois a gente vai discutir outras coisas que são importantes. Já apresenta o projeto, já começa a discutir. É, até uma, uma revisão na lei de direitos autorais, não sei o quê. Também só a favor eu, que discuta isso. Porque o sistema mudou. Mas aqui né? dentro é um jabuti. É, né? já está aproveitando o trem. E, ó, é, tem, a gente falou sobre o dever de cuidado. Falamos agora um pouco sobre o risco sistêmico. E tem um aqui interessante, que é o risco iminente. Risco iminente de dano por conteúdo ilegal, por exemplo. Porra, um risco iminente é meio mandinar não é não veja você tem que ter é, não dá para antecipar a notificação né? então a notificação tem que ser baseada em alguma coisa então eu tenho que dizer olha este conteúdo já postado representa um risco específico que tipo de risco a gente pode estar tá falando aí uh, uma incitação para crime ou incitação ao suicídio um estimula suicídio são fatos com risco muito presente né? os desafios Uhum. Que estão o tempo inteiro rolando hoje, muito no TikTok, mas enfim, rolam nas outras redes também. São, são situações que exigem uma atenção imediata. Então, é, é muito na dinâmica, mas o fato aconteceu. O que eu quero evitar é que se espalhe, que você tenha um alcance gigante. E as empresas conseguem fazer isso hoje com coisas que são no interesse delas. E por que separou, então, que então? Por que, que não coloca lá junto com risco sistêmico, por exemplo? É uma escolha do, do relator isso não estava lá não, no, não no tá, primeiro não tava. tá bom a gente não sofisticava o negócio porque até pela vivência a gente sabe da complexidade que você tem então a minha visão sempre foi de fazer a coisa mais básica possível atacando aquilo que é essencial para matar essa máquina de desinformação e de uhum. crime e tocar as discussões com os outros fatores se a gente consegue se eu conseguir consenso no congresso para votar tudo isso e mais um pouco mas mas se eu não tenho consenso, eu não devo paralisar as coisas que são consensuais. Porque eu estou perpetuando o prejuízo. O cara continua usando conta falsa. Posso ter ideia, eu tive uma vez uma entrevista falsa postada num perfil que o cara criou num servidor na Romênia. Ele criou só para isso, para postar uma entrevista falsa, depois matou o servidor, o e-mail era e-mail daqueles de 24 horas americano e tal. A gente foi achar ele porque ele usou o Wi-Fi da, da casa. Aí conseguiu achar. Mas você não vai fazer isso todo dia. Né? E, e o usuário normal não vai fazer isso. Então, é, é, criar mecanismos para que você evite esse tipo de conduta criminosa é muito importante para todo mundo. E é consenso para todo mundo. O pastor concorda, o padre concorda, o produtor de conteúdo concorda. Ou quem é que defende conta falsa aqui? Acho que ninguém. Quem é que defende que você possa fazer impulsionamento ou use robôs sem divulgar para o usuário? Acho que ninguém defende isso. E se eu consigo matar esses pontos, eu já avancei muito para o que eu tenho hoje. Uhum. Sim. Ele dá, dá uma, uma folga. É. Tá, é bom. Já, já vi que tem bastante coisa que, que você compartilha aqui da, da minha preocupação, cara. Muito interessante se Eu esperava o contrário. É. Tá bom. Cara, mas assim, tem um um, um, um detalhe aqui que é no, no artigo que estou procurando. Acho que eu não anotei o artigo. Ah, é. Não, é artigo 25. Que é sobre o. Estava lá na tua lei original, no teu PL original lá, o lance do. Dos, do dessas das big techs, vai. Do Google. É compartilhar o acesso a, a pesquisas internas, tipo a, como funciona o algoritmo deles, como funciona. E já tinha alguma coisa nesse tipo sentido restrito para consumo, para pesquisa. Então, são o que a gente chama de dados desindexados. Eu preciso saber volume, forma de tratamento, mas nada que invadisse muito o modelo de negócio dos caras. Porque se também ele me entregar o modelo de negócio dele... É tu, previa, tu previa algumas limitações para esse acesso? Você tinha acesso semestral, relatório de transparência... Não, desculpa, eu me expressei mal. É, algumas limitações no sentido de... É, não é, tipo, eu não consigo ir lá e ver isso daí, eu, um cara que não tem, sei lá, talvez nenhum não, interesse. Acho que, acho que a, gente, a gente vai fazer a transparência total. Acho que sim. É? é? Mas isso não é um problema, não ajuda aí uma certa espionagem industrial? Não, se você não entrar na, no, no Enfim, não quer é central para o negócio dos caras. Então. Então, a, qualquer qual a transparência era? de algoritmo, como se fala. É muito importante. Por que, que não estava no projeto do Senado? Porque definir até que ponto é a transparência de algoritmo para eu saber. É, se ele está efetivamente evitando o perfilamento de crianças e adolescentes e até que ponto eu começo a entender qual é a matemática dele, do sistema de recomendação que gera pelo engajamento que ele tem hoje. Uhum. Então a gente não, eu não conseguia fazer isso, a gente não conseguiu fazer, a gente não legislou sobre isso. O Orlando avançou no sentido de que não dá para legislar e colocou no texto. Eu acho que se, se hoje eu tiver condições, uh, e aí você vai ter que ter alguém para fazer essa leitura, um, enfim, pode ser eu. O GSI pode ser, enfim, seja desculpe, é, pode ser a Anatel, pode ser qualquer um. Para receber esse relatório de transparência avaliados, olha, a empresa tem X milhões de usuários, ela faz a verificação, ela atendeu as notificações. Quando ela derrubou as contas, o, o, o Face trazia presente números astronômicos. Olha, derrubamos por mês um milhão de perfis, não sei o que e tal. Tá, mas qual é a fundamentação para derrubar isso? Então, esse nível de transparência que a gente quer ter para consumo acadêmico a priori para você entender como é que funciona para você sugerir mudanças sugerir melhorias mas você não pode arriscar o negócio dos caras também eu não posso dar você usou o segredo industrial não posso dar a fórmula da coca não posso botar na internet porque não dá sabe? isso não posso fazer mas garantir que aquela coisa lá atende os requisitos que eles estão usando todas as medidas de segurança necessárias eu acho que é válido que dá para fazer sem nenhum prejuízo. Isso está na legislação fora do país, na maior parte das legislações, e isso é importante. Tem, tem dois julgamentos em andamento nos Estados Unidos que são relevantes e que não estão bem colocados, que vai no, no sistema de indicação de busca. Né? Ah. Uh, uma família está processando o Google porque a filha foi vítima do atentado em Paris e os autores do atentado, os terroristas, foram radicalizados em ambiente digital. Os caras nunca moraram, sei lá onde lá na, na Arábia, eles nunca tiveram por lá, mas a foram gente, radicalizados. A família está processando, tá processando a, o Google. Tá. Porque o Google permite, permite o acesso, recomenda e permite acesso a vídeos de radicalização, de violência, etc, coisa toda. Vai coisa Vai julgamento agora, esse mês, mês que vem, vai ser um julgamento extremamente hum. marcante para o futuro da internet. Que vai discutir isso, até que ponto o sistema de recomendação se torna responsável pelo conteúdo recomendado. Então, essa é uma discussão que está em andamento. Justamente porque está em andamento numa corte num julgamento mais sofisticado, eu vejo o problema é aguardar um pouco para legislar, para definir, olha, o mundo está caminhando nesse sentido. Mas repito, tem uma série de coisas que são consensuais, facilmente legisláveis, vão melhorar muito o ambiente. O que tu acha que vai dar, assim, se tu pudesse chutar nesse Eu nesse... acho que eles vão condenar. É então, mesmo? Vão, vão condenar. Puts. Porque é fato. Hoje você escolhe, se você escolhe, o primeiro vídeo. O resto todo é a máquina que vai escolhendo para você. Você não vai a cada instante clicar aqui, eu quero ver esse vídeo. Eu quero... Não, a máquina vai lhe dar uma série. Um flow, vamos ver o que está que aqui. Tá os mais recentes, tal tá o Padilha, tá a Manuela Dávila e tal. Mas tá em mas geral. Ele me joga. Mas está em geral ali um conteúdo muito parecido um com o outro. Ou com o que você. Que, que condiz com o teu histórico. Não, não tô defendendo, não. não. É, até porque eu nem uso muito isso daí, sabe? Eu. Geralmente eu, eu, eu uso para assistir coisas que. pontuais que me interessam. de sacanagem, eu gosto de ver videogame. Então, apresenta lá bastante coisa de videogame. Mas... É... Existe inclusive um botãozinho que você aperta para desligar essa parada, né? Beleza. Então, uh, eu não sei, cara, até que ponto eu, inclusive, eu, eu, eu espero que que não, que não condene o Google, não, cara, porque a assim, a tendência eu, vai por aí. Porque o, o vamos lá, tá bom, você recebeu aquele conteúdo ali, suponho que para você receber o conteúdo X. Você tem que ter. Tem, aquele conteúdo precisa ter alguma coisa a ver com o que você já assiste. É mais ou menos essa ideia que eu acho que funcionam os algoritmos, que é te colocar cada. Te entregar cada vez mais coisa que você gosta. Ou que tem a ver com, com você, porque você interagiu, não sei o quê. Então, é, para chegar um conteúdo nocivo a você, você engajou, interagiu de alguma forma com um conteúdo nocivo. É, isso hoje. É... É muito menos o que você solicita e muito mais o tempo que você passa vendo, né? É. Ele identifica isso com muita rapidez. E a gente sabe que a imagem chocante ela é vai verdade. prender sua atenção, especialmente do adolescente. Então tá aqui passando um vídeo de violência, o cara vai parar para ver e ele vai reproduzir. O que eles estão tentando aferir é como é que a máquina faz essa seleção e por que, que ao fazer essa seleção, ela permite que vá conteúdo é, de, de base criminosa. Até porque, como eu disse no passado, eles faziam isso por pagamento. Uhum. Eles ignoravam o conteúdo, você está pagando, está pagando, entrou aqui. É como, quase como uma publicidade. Então eu tenho que ter essa transparência. O julgamento, no mínimo, vai avançar nesse sentido. Exigir uma transparência muito maior e um cuidado muito maior na recomendação. Uhum. Porque esse jovem ele vai sendo formado naquela rede, ele vai sendo jogado para uma bolha cada vez maior, mais intensa, conteúdos mais intensos, mais tempo engajado. Isso vai numa máquina. A gente tem que encontrar mecanismo para dar transparência primeiro. Acho que muita educação. Muita educação. Muita educação. Aí a gente concorda 100%. E não é só para o garoto que está na internet. É pros não. É para os pais do garoto. É novo para todo mundo. Né? Ele tem que entender o que é aquilo ali. Como é que aquilo funciona. Isso ele não vai educar só porque botou na, na novela da Globo um episódio disso ou daquilo. Não adianta só isso. Eu tenho que ter o garoto educado, eu tenho que ter essa família educada para entender. Diz, olha, hoje o ambiente digital está aí dentro da sua casa, ele dá acesso universal. E você tem ferramentas, elas já existem, só que você não sabe usar. Ferramenta de controle parental. Eu tenho condições de, de olhar o, o tempo de permanência dos meus filhos, não estou invadindo a, a privacidade deles, estou querendo saber quanto tempo eles estão usando. É, mais ou menos qual é o conteúdo. Isso tudo está disponível já. Mas quase ninguém usa. <laughs> pra não dizer ninguém, quase ninguém usa. Lá em casa a gente usa, mais é, criança e adolescente e eles são meio sinistro cara. Claro. Eles dão um jeitinho deles ali de te enrolar. Né? Eu sei porque eu tenho, eu tenho uma filha de 10, outra de 8, e elas dão os golpes delas lá, cara, que me surpreendem. E olha que gosto de me considerar macaco velho isso aqui. É, né? Os macacos novos sempre dão, são pulando de. Porra, mesmo, nossa. Cara, elas fizeram outro dia. É, como não tem criança assim ouvindo a gente, eu acho que tá tranquilo falar. É, a gente no Netflix colocamos senhas nos, nos perfis do, dos adultos que, que eles são liberados eu passo o que eu quiser, né? E deixamos um perfil para criança lá para elas entrarem no perfil dela de criança lá e ver as coisas que tem de criança. Porra, a menina não descobriu que ela pode excluir aquele perfil criar um outro? É. Onde é que ela descobriu isso? Cara, eu acho que é de fuçar, meu irmão. É. Ou, ou, é. A troca entre eles mesmos. Né? Nossa, cara, e os caras é. são impressionantes. O lance de, ó, ser é, com, com determinada hora o navegador para de funcionar. E ela já outro navegador, cara. E é uns crianças de 8 anos, cara. É, cada vez mais. É, é o mundo deles. Eles são, eles são nativos digitais, eles nasceram nesse ambiente. Com as ferramentas certas, com a proteção certa, é fantástico. Porque aquilo que você tinha que penar, eles não sabem o que é enciclopédia. Não. O que é né? aquele troço que tinha que tá na estante, enorme, não sabem nem o que é isso. Então tem um universo de conteúdo ali. Agora, como é que você ajuda essa criança, adolescente, especialmente essa criança, a direcionar o interesse dela, não é simples, não é trivial. Para um pai analógico, para a mãe analógica. Então você tem que encontrar caminhos para isso. Acho que algumas ferramentas tem que ser massificadas, do ponto de vista de entendimento. Diz, olha, pai, você pode regular o horário para essa porcaria desligar. Uhum. Você pode deixar ele sem internet de tal hora, de tal hora programando aqui, configurando modo, enfim. Tem Como é que a gente faz isso, Alessandro? Uh, Propaganda pública. Veja, é, acho que acho que assim uh, engajamento de, de, de personalidades e de produtos que têm alcance para sensibilizar. Então eu falei novela, massa, você colocar na novela essa coisa virtual, mas tem que ter o passo seguinte, tá? Tudo bem, me chamou a atenção, tem um problema nisso, mas como é que eu resolvo o problema? Se você não me dá uma solução, eu vou esquecer aquele troço e vou cuidar da vida. Então você passa por propaganda, por é, inserir na grade curricular de forma mais intensa a educação digital e a, a escola de forma mais existe isso. Não, não tem dificuldade para fazer, porque assim é um assunto que interessa. Uhum. Você senta para falar sobre isso e interessa para as pessoas. Se eu dou para eles ambiente para fazer isso, vai rodar. Se eu simplesmente coloco um, sei lá, um e-mail da escola falando, ninguém vai ler aquela porra email e-mail. Verdade. Ninguém, ninguém lê. Você recebe 10 mil e-mails, não vai ler. Agora, se você faz algum tipo de produto, seja vídeo, mais interessante, mais contemporâneo mesmo, a coisa vai rodar. Recortes, às vezes, de, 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 de produtos como esse que você tem aqui funcionam espetacularmente porque você está com a linguagem coloquial, fácil, as pessoas estão vendo que é interessante, está tocando num assunto que interessa para elas, isso vai reverberar. E aí você tem que linkar isso a coisas fundamentais. Você coloca aqui a, a propaganda dali, você tem um outro linkzinho aqui que dá a ferramenta de controle parental que você tem disponível no YouTube. Diz, ó, você pai que quer, está aqui, ó, clica aqui, tem uma pinha da mina, como é que você faz? Isso ajuda muito porque lá em casa são três são três um adulta já com 18 anos já virou adulta ela se considera adulta que é a Gabriela mas tem o João com 17 e tem a Mariana com 14 então por conta da vivência dela ela se considera... não já é adulta acabou a parte de responsabilidade não tanto mas a parte de, de direitos do adulto <laughs> ela já está bem Meu Deus tá bom mas é, eles têm acesso à informação de um outro nível por conta da profissão do pai mas é muito desnivelado com os colegas Uh, e, e eu tenho que universalizar isso eu tenho que dar mais alcance se eu não conseguir fazer isso acho que quem está vendo só um pedaço do trabalho e qual, qual que era a tua principal dor de cabeça lá na delegacia cara cara com cibernéticos assim o, o mais dramático tu era ficou essa quanto coisa quanto tempo na nessa... a gente criou a delegacia e fiquei lá um ano e meio mais ou menos como assim a gente criou eu fui o primeiro o primeiro delegado da unidade a gente oh, criou treinou a equipe Tá. A gente fez uma escolha diferente. A maior parte das delegacias compra uma ferramenta algumas ferramentas e contrata a empresa para treinar. A gente garimpou profissionais de segurança que tinham experiência de internet, hackers mesmo. Uhum. Conseguimos encontrar dois bons profissionais. Uma polícia militar, um polícia civil. Juntamos no time, treinamos o time. Treinamos junto com instituições bancárias por conta do, do furto. O furto de dados e de dinheiro é um mar de dinheiro. Se o bandido soubesse, era a melhor coisa. O bandido não estava tá arriscado a tomar tiro. A cadeia é pequena. E, e assim, é, muito caso, volume muito grande, mas o, o que mais preocupava, o, o mais dramático, são esses casos de abuso é, infanto-juvenil via internet, que a gente já identificava naquela época. Então a gente pegou o caso de menina que foi, foi abusada dos 10 aos 12, ou dos 11 aos 13, por um cara que estava em São Paulo, menina morava no interior de Sergipe. Então, esse processo é muito complicado e, e é muito doloroso, porque você vê que uh, é difícil o resgate daquela vida ali que foi muito machucada, o medo de exposição, né? o, o expôs de que eles fazem brutal, de enfim, nudes e coisas mais. Isso é o mais chato, o assim, mais dramático de lidar. A parte de, de, de furto e fraudes, estelionatos. Você tem um, um dano patrimonial, mas que vai ser recomposto, porque o banco vai pagar, a financeira vai pagar, alguém vai pagar esse prejuízo. E o, o perrengue passa mais rápido, mas a parte pessoal é muito triste. O volume era enorme? Enorme, enorme. Isso que é denunciado, que o volume não denunciado é maior ainda. Porque existem crimes que têm vergonha. Tanto, tem um, tanto crime de exploração, a violência sexual ela gera muita vergonha. Mas outros também, estelionato, a vítima de estelionato não gosta de prestar ocorrência, porque ela se sente burra, né? Pô, como é que eu caí nesse troço? E não é, é uma pescaria, o cara vai mandar mil fishings por, por dia, por hora, a cada mil um cai. Por dia ele fez lá seus 30, 50, 100 mil. É assim que roda. Então, é, volume é muito grande, você não tem vara especializada. Então o juiz às vezes não sabe como é que lida com aquilo, o promotor não sabe como é que lida com aquilo. Especializadas não, delegacias especializadas acho que todos os estados têm hoje em dia, mas sempre com carência de, de pessoal. E é um troço que tem que ser muito dinâmico, porque Verdade. muda muito rápido. É. Se eu continuar com o pensamento de que vou comprar uma ferramenta e a empresa vai me treinar, eu tô aqui nessa janelinha e o cara já está duas à frente. Então, talvez aproximar das instituições financeiras para combater a parte de estelionatos e furtos, e aproximar mais das empresas mesmo de tecnologia das plataformas para cuidar e preparar as equipes no combate à exploração à violência contra a criança que é muito grande sim cara interessante você falar esse lance que é, o volume não relatado é maior ainda significa que tem para cacete cara, eu já quase caí em um em 2007 alguma coisa assim eu estava comprando uma parada no marketplace manjado pra caramba que eu já tinha já sabia assim nesse caso eu dei sorte porque assim eu sabia como ele funcionava porque eu usava e tal e aí eu fui pra comprar um videogame é, que tava barato um pouco não era assim não era um absurdo de barato mas ele tava Sim. mais barato Aí, ah, pô legal esse aqui porque esse cara coloca barato demais não, Tu o cara já, que espera já fica né é. aí tá aí fui colocar lá aí chega um e-mail no, no chega um link no meu e-mail Dizendo que eu precisava fazer login na plataforma. Eu, estranho. Tá bom. Aí eu abri e aí ele cai direto na parte de eu escrever minha senha, né? Aí que eu fiz? Eu escrevi qualquer senha de sacanagem. E botei lá, qualquer coisa. E aí passou. Aí eu, ah, malandrão vocês, né? É. Porque o que eles fazem, roubam tua conta, Isso, vai detona tudo que tem ali e já era. Depois até tu vê, meu irmão, modo de cabeça. Vai lá encher o saco. Quer dizer, é. iria lá encher o saco da Alessandra na é, delegacia. É, é por aí mesmo. É, é a pescaria que eles fazem. E isso aí, o volume é muito grande, eles conseguem um retorno muito grande. E como o mundo digital abraçou todo mundo, de criança a idoso, o público-alvo dele é gigante. É. E, enfim, eles realmente conseguem é, simular. Ambientes de banco, de financeira, a captura de senhas é um problema muito grave. E esse, essa PL não lida com isso? Não, não, não. Isso não é virar um zoológico completo, né? Já está já tá difícil. Se eu colocar isso aí também, aí não vai dar. Não, não, não cuida disso. A gente tem é, outros projetos em andamento tentando é. melhorar a educação digital, tem outros projetos tentando melhorar essa questão processual. É, que você avança você avança você é de uma galera de uma galera é, qualificada para fazer esse tipo é, de coisa, né? Nas pontas todas do processo. Eu preciso ter um juiz que entenda o que é isso, um promotor que entenda o que é isso, para que eu possa avançar com qualidade no processo. Porque senão não adianta nada. Você vai fazer um troço aqui e o cara, o cara vai dizer não, como é que aconteceu isso? Como é que alguém em Campinas abusava de uma criança uhum. a 3 mil quilômetros de distância? Uma cabeça analógica, isso não existe. Você vai ter que ter um convencimento, você vai provar isso com fotos, com vídeos, com tudo, que tem direito e talvez dê certo. Se esse juiz já tem uma formação adequada, não. Aí ele já vai cair matando. É, e eu também acho muito importante que a gente saiba do que a gente está falando. Inclusive, é, não quero desmerecer ninguém, mas eu vi uns vídeos do, dos deputados debatendo a pele aqui, cara, que, pô, cara, eu fico pensando, pô, esse cara. Ele não tá ligado, ele nem sabe o que que é isso aqui, cara. O cara tá falando, isso aqui, a gente tá falando é do Elon Musk. Aí tu fica, caralho, o outro não consegue falar Facebook, WhatsApp, não sei o quê. E tu, eu fico com não. o cu na mão. Porque assim, é. O cara faz uma merda lá, vamos dizer que fez a merda lá, foi, tá bom? Não tô levando Sim. em consideração que volta pro Senado. O cara faz uma merda lá, é, é minha vida que vai pro espaço, irmão. Isso. É isso mesmo. Especialmente porque ele não sabe o que ele tá fazendo. Claramente, dá para ver. Aí você não. entra numa, numa seara que é fundamental. A gente tem que procurar gente mais qualificada para votar. Na ideologia que você curtir, né? tanto faz. Mas tem que ter gente qualificada. Porque ó, eu, tenho, eu tenho exemplos nesses quatro anos de gente de esquerda que você trabalha muito bem. Gente de direita que trabalha muito bem. Que o cara estuda o que vai fazer, o cara se prepara, o cara tem equipe técnica, mas também tem experiência de gente dos dois lados que não se prepara com nada. O cara vai lá só para fazer o videozinho dele. Já vai render para a base, é. as emendas parlamentares para garantir obras e serviços básicos que também interessam à base, e acabou. Tu curtia né, o orçamento secreto? Brigamos bastante. Passamos três anos brigando. <laughs> três anos brigando contra o orçamento secreto. Mas veja, foi uma briga tão meritória, tão boa de fazer, que o resultado final foi que você teve muito mais recurso disponível. Porque aquela grana toda que ia ali para um caminho nebuloso voltou para o orçamento. Quando voltou para o orçamento, você consegue fazer indicação de distribuição. Então, valeu a pena a briga. Causou uma série de inimizades. Mas não é a primeira vez na vida, não vai ser a última. Eu não vim para esse negócio para fazer amizade. Eu vim para esse negócio para tentar prestar um serviço. E tem algumas coisas que a gente faz como parlamentar que a média não faz. A parte de fiscalização, por exemplo. Uhum. Que negócio, não, essa parada é só fazer discurso, distribuir emenda. Não é, tem uma parte de fiscalização que é muito importante. A gente já conseguiu bloquear mais de dois bi. Em recurso suspeito, licitação suspeita, fraudes. Pô, 2 bilhões em 4 anos é muito dinheiro. Muito dinheiro. E tem mais seis na, na gaveta tentando bloquear. Isso daí, como é que funciona isso daí? Vocês pegam para analisar os contratos? A gente tem um, um negócio que chama gabinete compartilhado. Eu divido meu espaço com mais. Hoje são seis deputados. Antes eram três na primeira legislatura. Tabata Amaral, Felipe Rigoni e eu. Ah, tá. A gente trabalha Faz em conjunto. agora, tá. E com esse trabalho... Os dois já vieram... Esses dois que você citou já vieram aqui são, e me falaram sobre... São fantásticos. E ali dentro do, do time que a gente contrata em conjunto, tem analista de dados, tem engenheiro de computação para poder fazer essa, essa peneira de dados e dar um endereçamento que muitas vezes surge na notícia tem a notícia aqui de é, compra de kit de robótica para escolas no sertão nordestino para escola que não tem banheiro não tem energia elétrica Pô, como é que é isso aí você vai em cima e faz a fiscalização faz a denúncia essa da, dos robóticos saiu agora acho que há duas três semanas 189 milhões de reais que seriam destinados para nada era desvio puro e simples. Então, assim, são, são ferramentas que você tem, porque você, como parlamentar, consegue fazer, você consegue requisitar uma informação. Se você fizer uma representação, alguém vai lhe responder, diferente. Então, deixa eu fazer uma pergunta idiota. É, tá bom, você segurou esses 189 milhões aí. É, isso daí não, não, não foi gerado espontaneamente. Alguém se movimentou para fazer isso Sim. aí. Acha esse cara e, e, e fode ele? Como é que funciona? assim, Uma coisa que eu tive que me conformar nessa, nessa atuação de política é que eu vou até um pedaço do negócio, o pedaço seguinte depende do Ministério Público, da Polícia Federal e nem sempre é na velocidade que eu gostaria tem uma série de fatos que a gente já identificou, já apontou já provou que o negro deveria estar tá na cadeia, mas não está está sentado em belas cadeiras em Brasília mas está lá, o processo está lá, se um dia alguém acordar e dizer Jesus me iluminou e eu vou hoje trabalhar direito, tem uma fila de processos para fazer uma fila de muita gente relevante que atua criminosamente, de forma transparente, clara, todo mundo vê, todo mundo sabe. Na Brasília é muito fácil de você identificar as coisas. Não é difícil. Essa É aberto. São os jantares, os almoços, enfim, os cafés e a troca de, de favores. Isso tudo é mapeado, é fácil de fazer. Mas falta, talvez, coragem para botar para andar. Ai, pois é, cara. É, é por isso que eu falo. Quando eu não converso com políticos em geral, eu falo, cara, ó, eu já parto do princípio que eu não gosto muito de você, cara. É justo. É... Eu sou bastante criticado por essa posição, inclusive, mas tudo bem. É... O único motivo ah, ah, que eu tive para entrar na política foi não gostar dos políticos que estavam lá. Se eu achasse que eles eram bons, não precisava ter entrado. Estava tocando minha vida, estava em casa. Eu gosto do meu serviço, eu gosto do trabalho que eu faço. Mas você olha para a representação e se diz: esses caras não vão fazer o que eu acho que precisa fazer. E a chance de virar um, um, um cara escroto é, tem todas as facilidades para você ser um escroto? Todas, todas. Você tem impunidade total de um lado, acesso a recurso aberto do outro e os exemplos bem-sucedidos. Os bem-sucedidos na política brasileira são, em grande parte, figuras é, vinculadas à corrupção. E aí, como é que você faz? Aí você volta para casa, tem os seus filhos, você vai dizer assim, não, meu filhos tem que trabalhar bem, você tem que estudar para estudar dar bem. É. <laughs> Aonde, né? <laughs> ah, ó, deixa eu voltar rapidinho aqui o lance da PL, que é o seguinte. Eu não sei também estava se no teu texto original, mas ó, é, a, os políticos eles terão imunidade parlamentar na é, não estava no, no nosso projeto. Do no que eles falarem de absurdo na internet. Não tava. O que acontece ali? Ali é, é o tipo de, de, de. cenoura, vamos dizer assim, né? Para motivar voto. É o relator ali tentando catar voto. A imunidade parlamentar ela é constitucional. Uhum. Mas ela não é irrestrita. Ela tem um lugar específico para acontecer. Eu não tenho imunidade para fazer qualquer coisa. Para cometer crime, por exemplo. Não existe imunidade para cometer crime. Hoje você tem decisões aos montes do Supremo nesse sentido. A massa, você tem imunidade, e a imunidade que você tem falando aqui, tem falando na internet, tem falando em qualquer lugar. Mas ela tem limites muito claros. Quando o Orlando traz isso e coloca no texto, ele talvez consiga garimpar alguns votos. O cara, putz, vou, vou ter uma imunidade. Mas, ao mesmo tempo, ele traz uma antipatia muito grande da sociedade que vê um privilégio. Então, não estava na versão do Senado. Se chegar no Senado com esse dispositivo eu voto contra é, tem ferramentas que se chama, se destaca você tira esse pedacinho vota contra esse pedaço então, para tentar tirar porque é, é desnecessário e assim a gente tem que trabalhar contra essa maré de privilégios que de separa acordo. tanto a gente né de do, o político está tão longe do da sociedade e você vai colocar mais uma camada de distâncias ó, você está um cidadão comum tem muito e você não você foi eleito e você não precisa mais não, não dá acho que não é o caminho mas entendo o raciocínio que ele fez, Foi um raciocínio bem pragmático. Ele quer voto, ele precisa formar a maioria em cima de um texto difícil. E ele entendeu que será um caminho. É, por tudo que você está me falando aí, tem muita coisa que, que acaba entrando aqui para tentar fazer essa porra andar. Isso. Né? Suponho que tenha lobby de, de, de empresa de comunicação, suponho que tenha tudo isso aí. Faz muito sentido, inclusive, porque é, eu vi que a palavra publicidade. No, no, no PL aparece, eu até anotei aqui, cara, uma cacetada de Aqui, ó. 39 vezes aparece a palavra publicidade uhum. e a palavra desinformação aparece três no PL é. das fake news. Então é, tem, tem um. Criou muito... um foco aí muito grande que não era o foco original. É. Então, assim, suponho que tenha muitas concessões aqui, muita conversa aqui e ali, não sei o quê. É. Que estão sendo conduzidas por um político muito experiente, Sim. politicamente falando. Sim. Que, você vai me desculpar, muito mais experiente que você. Muito, né? Muito mais. Tem uma história de política muito mais longa. É, eu consigo entender tudo isso. Consigo entender que você é, não tem, não quer ter rabo preso, tudo mais e tal. Mas é, é uma manobra política para fazer isso daqui andar. Na tua. Putz, eu não quero te colocar em. em sei lá, te dar um, um, um rabo pra tu. Mas, porra, é. Parece um. Eu sei lá, eu desaprovo esse tipo de, de, de conduta, tá ligado? Veja, não é sei o que você acha. É muito uma escolha individual. Né? Como é que você quer fazer política? Né? É, no meu caso específico, é, existe um limite pra onde você pode ir? Porque, quando você passa desse limite, você vai desvirtuar o objetivo final que você tinha. Então, se eu quero Com fazer certeza. uma lei para poder proteger as pessoas, e para aprovar essa lei eu tenho que criar uma série de privilégios e maluquices, eu perdi a base no, da parada. Eu estou causando muito mais dano do que resolvendo problemas. Então, é o meu jeito de ver, e é o meu jeito de trabalhar. Não vou dizer que eu vou vencer todas as, as votações, mas vencemos a primeira. A relatoria foi do senador da Bahia, Ângelo Coronel. Não teve problemas, tumulto com as empresas, aquela coisa toda, mas o projeto passou, passou com alguma tranquilidade. E se voltar para o Senado, dentro desses parâmetros, eu tenho certeza que é aprovado também. Acho que é muito o que você quer no final do dia. Eu quero chegar em casa e dizer: Porra, eu fiz o que dá para fazer. Mas, ah, mas se você fizesse mais isso e aquilo, você conseguia. Isso eu não quero fazer. Bota outro. Pra mim não vale. Porque se for pra essa de você fazer qualquer coisa pelo resultado. Aí, meu irmão. Virou, virou vazio e. Não é o que eu quero pra minha vida. Porra, cara. Tá é difícil de. Porra, discordar de tudo, porra. <laughs> Ainda bem. <laughs> Pega o voto, hein? Eu não voto, cara. Eu tenho. É, faz, eu não voto desde 2012, inclusive. <laughs> o Lula, quando veio aqui, falou assim: Eu espero hoje aí, porra, angariar até o voto. Porra, não vai ter, irmão, não adianta aqui. Não, aqui não. Mas, porra. Entendi. Mas, cara, tu esse, lidar com, com esses caras aí, assim, que a gente é, pessoalmente considera os métodos meio esquisitos lá todo dia, cara. Veja. Tu vai, é... tu vai tentar de novo? Não sei exatamente o que eu vou fazer daqui a quatro anos. Sei que tem muita coisa que você consegue fazer positivo. Então, a gente estava fazendo levantamento do mandato. Quatro anos, 258 milhões, mais ou menos, eu levei para Sergipe. A distribuição das emendas que a gente faz é por edital público, ou seja, o cidadão escolhe o projeto, não sou eu que escolho. O cidadão que vota, literalmente, ele vai e escolhe. Pô, eu quero essa escola, eu quero essa quadra. Isso é muito bom. E, ao mesmo tempo, a gente percebe que você consegue abrir espaço para gente parecida. O cara diz, porra, Não preciso entrar na sacanagem para ir para política. Então, isso, isso justifica o trabalho. Mas, por outro lado, você tem limites muito estreitos do que você consegue avançar naquilo que é realmente essencial para o Brasil. O Brasil precisa reformar o seu judiciário, por exemplo. Não se consegue avançar nisso. Muito poderoso. Muito difícil. Você não consegue. E as pessoas insistem em votar em processados e um processado nunca vai legislar sobre o judiciário porque, senão, ele se ferra. Né? a questão da distribuição econômica, a gente está conseguindo avançar, a pandemia deu algumas lições ali sobre distribuição de renda que talvez nos próximos quatro anos a gente consiga consolidar em uma política pública verdadeira distribuição de renda, se eu conseguir colaborar para isso, pô, já fiz demais do que eu pensava eu nunca pensei em ser político nunca tive esse sonho não gosto daquela coisa de sobe lá fazer um discurso, tenho colegas que eu gosto muito que todo dia sobe fazer um discurso eu só subo para falar quando eu que falar. eu não tenho que falar. não tenho que falar, não tem para que subir. Então é, é muito perfil individual. Né? E o meu é esse. As pessoas em Sergipe, de certa forma, conheciam esse perfil, confirmaram o perfil, é isso aí, não tem personagem, não vou fazer dancinha, TikTok, não, vou, não é minha parada. Né? Se isso é poucas ideias e tal, que a polícia, é mais ou menos isso mesmo. Mas tem objetivos muito claros e a pessoa consegue fiscalizar. Porra, o cara está fazendo o que ele falou que ia fazer. E talvez isso valha a pena por mais algum tempo. Mas eu tenho a consciência, o Obama fala isso num, num discurso dele, fala no livro dele. É corrida de revezamento. Você tem que passar essa porra desse bastão para alguém. E se você no final da corrida constatar que conseguiu avançar um pouco, você já é um vencedor. Eu hoje, hoje posso dizer, eu já consegui avançar em vários pontos, muito. Me considero um vencedor nessa corrida. Mas tem que desapegar essa porra dessa vaidade e dizer, olha, agora outro cara pega isso. Eu vou cuidar da família. Eu fico nesse Sergipe Brasília, que é um inferno. E uh, os filhos crescendo, a mulher, enfim, tomando conta de tudo dentro de casa. Isso é muito, muito pesado. Entendi. Dianzão, é, tem mensagem para nós aí? Só texto. Texto? Tá bom. Bom, antes de eu ler os textos, então, é, deixa eu falar aqui do. Já tomou hidromel, senador? Já, já tomei sim. Tu gosta de hidromel? Até gosto. Tem uhum. um tempão que não tomo. Então você vai tomar hoje com a patroa? Opa. Elga é o nome dela, né? Elga, isso aí. É. Estudei você também, safado. Ah, é, isso aí. É. Também então fazer o trabalho. Pois é. Ó, é, é... é. Isso daí, cara. É... tem uma galera que acha que não sabe muito bem o que que é hidromel, mas na verdade é simples, é como se fosse um vinho, só que em vez de usar é. uva para para fermentação, usa o mel e aí dá essa bebida aqui que é reconhecida, cara. Pelo mundo. Ó, muito bom. Aqui, ó, essa daqui que é a receita, essa aqui é a tradicional, que deu a origem a todas as outras receitas, ó. Essa medalhinha de ouro num concurso internacional. Então, dos quatro sabores que participaram, dois receberam medalha de ouro, dois receberam medalha de prata, além dos dois novos sabores que foram criados aí, pensando na temporada quente do ano, da Linha Fresh. Que é pra, esses para você tomar muito gelado, tá? Muito bom. O, o Felipe, que é o cara que faz isso aqui, ele. Falou que é para tomar isso aqui 14 graus. Entendeu? Chega lá na deguinha de tem senador, caixão, bota ali 14 graus. De termômetro regular. <laughs> Não, mas vai, vou tomar gelado. No calor de Sergipe, então, é, mais gelado ainda. Isso aí. E Valeu. bom, existem seis sabores então. Existem os dois da linha Fresh, que eu falei: é um de limão e um de abacaxi. Esses para você tomar na beira da praia, na beira da piscina. Mó calosão, tá com um monte de gelo no copo, toma esse. E tem os outros quatro sabores, que foram os que vieram primeiro, que é o tradicional. O o Cage, que é maturado com lascas de carvalho. Sabe quanto é que custa uma lasca de carvalho? Não tenho nem ideia. Mano. É coisa fina, meu irmão. É. <laughs> tem o Double Oak, que esse lembra um vinho seco, é o meu favorito. E tem Frutas Vermelhas também, é um pouquinho mais doce. A galera aqui do estúdio gosta bastante desse, tá? E você pode comprar lá em philippemidio.com.br e usar o cupom FLOW10. Você vai ganhar 10% de desconto. Beleza? É... Existe lá, tá rolando agora? Como tá chegando o dia das mães e tudo mais? Vai presentear a tua mãe, né, cara? E pô, Felipe Mead, Hidromel Felipe Mead é um excelente presente. Até porque já tem os kits lá com desconto. E se tu usar o cupom Flow10, tu ganha desconto em cima do desconto. Então tá aí a malandragem. Tu entra lá. Procura lá os kit lá para dar de presente para tua mãe, que na real tu vai tomar tudo. Coloca Flow 10, que tu ainda ganha mais um desconto em cima dessa parada aí, beleza? Tem uma dica que o Jeanzão me deu aí, uma cal interessante: que é, bom, como isso aqui precisa de um frete diferenciado, né? É, é vidro, é um líquido que tá aqui e tudo mais. É, tem uma galera que sofre com o preço do frete. O, o, o Felipe Midi, o, o Felipe, né, que é o cara que faz isso aqui, a empresa em geral, não tem culpa disso aí. É, é quanto custa o frete? Mas tem um macete, meu irmão. Se tu comprar na Amazon, se tu comprar lá na Amazon, que os caras estão tentando foder a Amazon, tô brincando. Estão é, tentando foder a Amazon? Não tá. É, tem exclusão total lá. A, eu a vi, aplicativo tá para vendas não participa tá escrito tá nisso, lá, pelo amor de lá. De fato, tá lá. Gigante é menos. É... É, você consegue comprar se tiver Amazon Prime, o frete sai baratinho, meu irmão. O Jean fez um teste aí que tinha um frete dando, sei lá, outra garrafa de dromel, não é? E é pela pela Amazon saía por R$3,00 o frete, então fica muito mais tranquilo. É, eu nem sei se o Felipe gosta que a gente fale sobre essa parada. Deixa. É, na Amazon acaba sendo um pouquinho mais caro, você não consegue usar o cupom de desconto, mas aí tu vai valer se vale a pena, tá? E, e lá no site, no philipemid.com.br, tem também um, um, um atendimento pra galera que é distribuidor, pra galera que tem balada, que quer vender lá na, no seu estabelecimento. Então, tem uma equipe só para fazer isso para você, te ajudar a fazer a melhor compra, tá? Tudo que você precisa fazer é entrar lá no site, fazer um cadastrinho, que os caras entram em contato contigo e tá resolvido. Beleza? Então, hum. PhilipMedia.com.br, muito importante. Para consumir e para comprar bebida alcoólica, você precisa ser maior de 18 anos. Beleza? Que esses cara aqui descobriram que com 18 anos você fica inteligentão que nem tua filha. É, não. né Liga um botão. É. <laughs> isso aí. Aí, é, é isso. Entra tá lá. o cupom é Flow10. Beleza? Faltou falar alguma coisa? Acho que não, é isso, né? Deixa eu ver então aqui o pior que eu devia estar tá falando e abrindo aqui o. O, o navegador para eu poder ver as mensagens, mas eu fui burro, então eu vou só abrir aqui enquanto eu falo qualquer coisa para enrolar e e ocupar o tempo que a gente estava que eu estou ah, travou o bagulho aqui já, Porra, já. Aí, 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 aí. Vamos ver. Boa. Aí. O Percy mandou. As redes sociais são como a praça, são como a praça, são como uma praça pública. E lá rola de tudo. E tudo que é feito lá está sob julgo da lei. Sabemos que o sistema judiciário pouco é pouco eficiente para cuidar de casos no mundo real, quanto mais no mundo virtual. É, sem dúvida. Mas e aí, a gente deixa solto? Ele mandou mais uma. Tirando os pontos de transparência de informação, de informação e ações com base em ordem judicial, faço a minha pergunta: O que é de maior importância, regular redes sociais ou a forma que está sendo feita? Ou revistar o sistema judiciário em busca de eficiência para se aplicar as leis existentes? Na verdade você pode fazer tudo ao mesmo tempo, né? você não está obrigado a fazer uma coisa só. né? Eu tenho lá 81 senadores 513 deputados, dá para fazer mais de uma coisa por vez. Né? E sim, você tem que melhorar o judiciário, sim, você tem que melhorar a educação, a economia, uma porrada de coisa. Mas também precisamos de um ambiente digital mais seguro. O... Tem uma mensagem de vídeo sim já. Ah, mas é por último, tá. Ó, o Tonho Robert mandou. Quando um dos três poderes ultrapassa seus limites constitucionais, o que deve ser feito? E por que atualmente nada é feito? Você tem o equilíbrio dos poderes, né? Os freios e contrapesos, é um nome bonito. Uhum. Então, na prática, é... judiciário e legislativo fiscalizam o executivo... Uh, o legislativo tem parcialmente condição de fazer uma fiscalização do judiciário, não no tocante a decisões, mas no tocante a gestão, administração e outros fatos. Eu apresentei a CPI da TOGA lá em, na, em 2019 e a CPI foi arquivada num mega cordão que era Bolsonaro, PT, o Centrão, ninguém quer mexer Ou com isso. Uma das o poucas judiciário. vezes que os caras se juntaram, né, cara? É, olha, se você olhar o mapa de votação deles, é bem interessante. Eles votam juntos em vários momentos. É mesmo? É. For para ter privilégio, for para restringir o combate à corrupção, pode ir lá o mapa de voto. Eles votam juntos. Ao longo do governo Bolsonaro, em vários momentos, o PT votou junto com o Bolsonaro. O jogador de Frescobol mandou. Pergunta se ele sabe do caso do Monarque, o que fizeram com ele, e pergunta do caso do Google também, se ele concorda particularmente o do Google, não sei exatamente qual dos casos do Google, no Monaco foi uma entrevista uma fala dele e todo o processo de cancelamento que a gente uhum. viu por aí veja, eu não vi naquela conduta dele, mas também não parei para fazer uma mega análise, mas não vi crime né? acho que uma mega vacilada, né? inadequado para o tamanho do alcance que vocês têm e que já tinham na época, imenso mas, essa coisa do cancelamento hoje, é uma cultura digital extremamente negativa porque ela não dá margem para a pessoa se corrigir, não dá margem para a pessoa se recuperar. Ela é feita a toda a base de destruição constante. Uhum. Então a gente tem que dar... E aí passa pela educação digital. A gente tem que entender os limites dessa, dessa porra. Não dá para ser assim... É, como se fosse um tribunal moral criado com que juízes? Uhum. Esse projeto... <laughs> esse projeto tem gente que esculhambava esse projeto em 2020 e que hoje virou o baluarte da defesa, no, do combate à desinformação. Aí você fica vendo os nomes e você faz porra, cara você me bateu tanto <laughs> para levar três anos, agora você virou mega defensor É. é. Eu, sou, eu acho que eu sei de quem tá falando é. É, mas eu deixei você falar mas na verdade eu acho que ele não tá falando disso não ele tá falando do, do o Monark, ele tá excluído de todas as redes sociais ele tá bloqueado? o Monark, é, no Brasil, o Twitter dele você não consegue, né? você não vê nada daquele Twitter, você não consegue nem entrar no perfil, não é, Gia? não consegue nem entrar no perfil hum. O já caiu. <laughs> eu Bizarro. pedi o impeachment do Alexandre de Moraes em abril de 2019. Baseado em quê? O inquérito da fake News, o inquérito que ele tem nas milícias digitais. Assim, o, Porra, cara, várias... caralho, assim, ô Jean, é... várias... eu quero odiar esse cara, mané. <laughs> o Alessandro, com todo respeito, assim, é... É. você me surpreende com isso daí, cara. É, assim, eu tento fazer aquilo que eu acho que é o certo. O, o, o inquérito é ilegal, na minha visão. Porque é mesmo. Só que o Supremo se reuniu e por 11 a 1 disse que é legal. E aí você vive numa democracia constitucional e se o Supremo disse que é constitucional, é constitucional. O que, é que a gente tem que fazer? Tem que legislar para evitar esse tipo de coisa. É, eu vejo uma série de medidas com as quais eu concordo, até no mérito, uhum. mas a forma é extremamente equivocada. Não dá para numa democracia eu ter um juiz universal. O cara é juiz de qualquer coisa. Daqui a pouco o Botafogo empata com o Flamengo e o Alexandre Moraes dá uma liminar dizendo que não pode. Não dá para ser assim. E isso, infelizmente, a gente tem essa coisa no Brasil. Né? Eu quero um herói, eu quero o cara que bate na mesa, eu quero e tal. Não é função de juiz. Não é função de juiz. E ele, extra ele, ele extrapola cotidianamente os limites básicos que ele mesmo defendeu quando escreveu o livro de constitucional. O que chama a atenção é que o pessoal que, que, que bate palma, que concorda, que acha bonito e tudo mais, não percebe que. Da mesma forma... É que assim, dá para sentir que, que pesa mais para um lado. Sim. Né? E vai pesar pro teu uma hora. É, Não tá... tem como. Sempre acontece. Sempre, sempre. Assim, é, é, é o mal de você criar um, um monstro. Depois, como é que você bota de volta na jaula? Tá legal porque ele tá batendo no meu adversário. Tô achando massa. Se você der assim um passo de quatro anos, cinco anos atrás, quem batia no, no Alexandre Moraes era a galera da esquerda. sim. Que achava que era um absurdo, etc. Agora quem bate é o pessoal mais à direita. Quando você para para tirar todo esse filtro ideológico, o problema é o um método. É o cara estabelecer formas de atuação judiciais que estão muito além daquilo que a Constituição permite. E você tem a inércia do, do, do PGR, a Procuradoria Geral da República não se posiciona. E os pares, como a gente chama, né, os colegas ministros do Supremo, preferem ficar quietinhos nesse momento, que está conveniente para todo mundo. Ninguém tá atrás de falar sobre escritório de advocacia que enriquece em Brasília. Aí tu imagina hum. agora, Alessandro, eu vou levantar um bagulho aqui, ó. Estamos falando isso aqui, né? Estamos falando do STF, a maneira que a gente, como a gente discorda, por que, que a gente discorda, caralho. É Vem um arrombado e fala assim: esses caras estão atacando o Estado Democrático de Direito. É disso que eu tenho medo, entendeu? Eu já conversei com, com um jornalista, que é o, o Reinaldo Azevedo, ele falou, cara, é. Isso aí você pode falar tranquilo, não sei o que e tal. Mas cara, eu sei que eu posso falar. Mas a questão não é o que eu constitucionalmente, constitucionalmente posso falar e sim o que esses caras podem decidir que é ou não um ataque ou, ou, ou uma é. fake news ou qualquer coisa assim. Porque se a gente não tem quem, se a gente não tem uma parada que ela é plural, que ela que ela não é que tem a, a participação real da sociedade para decidir esse tipo de coisa, e a gente cria um órgão, ou a gente dá esses poderes para um cara X, a gente corre o risco do viés. É, o, o, o grande risco está na censura prévia, né? em você antecipar. Você falou, eu não sabia disso, que, que o monarque, qualquer pessoa, está excluída das redes. Ele está banido do quanto é rede. Foi junto com ele o. Um, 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 um... Nicolas, só que o só que do Nicolas, Nicolas Ferreira. Voltou. Voltou, ele não. é deputado, então não sei o quê. Né? É, assim, não faz sentido. Não, não tem nenhum lastro jurídico, constitucional para esse tipo de coisa. E aí eu imagino o que, que falta em termos de recurso de, de movimentação jurídica para poder resgatar. Porque, veja, se ele cometer qualquer crime, tanto faz no formato crime, ele tem que ser sancionado pelo crime. Mas ninguém pode ser previamente impedido de manifestar sua opinião. Isso não faz o menor sentido aqui, enfim, qualquer democracia que se respeite. A gente perdeu a mão nesse negócio. O Bolsonaro fez um governo tão confuso, o Bolsonaro foi tão ruim na pandemia, que virou um vale tudo. Disse, oh, não, agora pode tudo, porque é para combater esse monstro e tal. Mas meio que agora virou um fantoche, um monstro lá, e você continua combatendo e tal, faz essa coisa toda. E em que de momento, desculpa para fazer qualquer coisa. É, em que momento ele vai parar isso e dar uma ré, eu não sei. Mas esse momento precisa chegar. E pouca gente para para fazer essa fala. Porque o rabo preso não permite. Uhum. O cara fala, porra, eu vou falar isso, ele vai pegar o meu processo, que está lá na gaveta, dormindo há tanto tempo. E tem processo para caramba, dormindo naquelas gavetas. A ministra Rosa Weber fez um negócio, ela é bem discreta, né? ela fez um negócio fantástico. Ela diz, agora tem 90 dias para se devolver, você não pode mais deixar na gaveta a vida inteira. Os caras deixaram na gaveta cinco anos, seis anos o processo. Fica aqui, no dia que eu precisar, eu tiro o processo, eles Virar uma política. Assim, é o retrato de um pedaço do Brasil que a gente tem hoje, que a gente vai ter que enfrentar. Não é dando golpe, não é combatendo a democracia, é votando melhor. A solução para a democracia é mais democracia. Melhor democracia. Se eu colocar lá gente qualificada e independente, a coisa roda. E eu não preciso de todo mundo, não. Eu preciso só da maioria. Se eu consigo colocar lá mais de 40, eu preciso de 41 senadores que tenham independência para poder enfrentar questões que hoje não são enfrentadas. Não é simples, não é trivial. Tem aqui um, um, um vídeo, mas tem uma mensagem também. Vou ler a mensagem aqui, ó. O Flow News está rolando e para quem para quem ainda não viu, se liga. Em alguns dos nossos nomes que estão presentes nesse novo projeto dos Estúdios Flow. Cadê? Eu sempre gostei de ler, estudar e debater. Seja minhas aulas de filosofia ou na internet. E depois de um tempo fora do YouTube, chegou minha hora de voltar. E o seu espaço favorito para questionar também. Onde as divergências enriquecem e não dividem. Esse é o momento de novos ciclos começarem e projetos nascerem. Gente, não existe lugar melhor para estar nesse novo projeto do que aqui, nos Estúdios Flow. E de segunda a sexta, eu e um time de comentaristas vamos analisar as principais notícias do dia aqui no Flow News. Que orgulho! Depois de 43 anos trabalhando em televisão, chegou a minha vez de ter um programa na internet. E de portas abertas, o Flow News me recebe. Para estar com vocês dia após dia trazendo muita informação. Nos vemos em breve no Flow News. Oh, parece sério, né? Animal, cara. Aí ficou muito bom, cara. E se você, se você não está ligado no Flow News, aí o link está aqui na descrição e a gente vai gankar eles então terminando aqui você fica aí você vai ser você vai direto para lá e não vai ser o autoplay não não vai ser o algoritmo que vai te mandar não nós que vamos te mandar beleza aí pro Alessandro pirá. Então... <laughs> Não dá dica pro Orlando, senão ele legisla. <laughs> Segura aí. Então, ó, Alessandro, pô, muito obrigado por vir aí, cara. Eu sei que Não. tu fez um esforço para estar aqui hoje. Obrigado pela moral. Não, valeu tá? demais. Muito bom. E, cara, tuas redes sociais e como as pessoas fazem para falar contigo? Cara, eu sinceramente não vou saber as redes. É. Mas busca senador Alessandro que tá. você vai achar lá. A gente vai fazer a nossa parte aqui. Eu, porque se assim, eu pergunto. A gente sabe, na verdade. É. A gente só pergunta. Pro porque tem um cara que tá só ouvindo. Então você que tá só ouvindo, vem aqui no YouTube aqui é. e clica na, na descrição aqui. Que vai estar tá tudo aqui para você ir lá dar uma perturbada no cara. Tá bom? Importante mas... é Eu aposto que ele vai gostar se eu for lá perturbar ele. É, se não passar do limite. Não xingar o mãe, não. Perturbar tá bom. eu tô dizendo assim: cobrar. Tá ah, ligado? Isso é importante demais, pô. Se você consegue fazer a pessoa entender que o dinheiro é dela, o voto é dela e que o político é só empregado, que você pode demitir a cada quatro anos, você muda o Brasil. É difícil as pessoas entenderem isso. Elas empoderam demais o político. É um empregado seu. Por quatro anos, pode mandar embora. Não precisa pagar em rescisão. Boa, boa. Então, ó, obrigado mais uma vez boa, por vir né? aí. Vocês que assistiram, muito obrigado também. É, fica aí que vocês vão direto para o Flow News e a gente se vê amanhã, tá bom? Um beijo para todo mundo. Até lá. Tchau.